Olá, gente, recebendo aqui os convidados. Como estamos? Lula Carvalho, Fabrício Olá. Duque. Só estamos agora esperando o Valtinho, que está entrando agora. Pronto, completamos Olá, o quadro. gente. Boa noite. Boa noite, gente. Tudo Boa bom? Noite. Estamos já direto na live, só para informar. Nós estamos aqui tanto no YouTube do Estação quanto no Facebook do Estação, com a sessão Cineclube Estação, que está comemorando os 35 anos de aniversário do cinema. E tivemos agora a exibição do grande filme Budapeste, adaptado do romance homônimo do Chico Buarque, dirigido pelo grande Walter Carvalho, aqui presente, e o fotógrafo também, né, aonde nós temos uma família de incríveis diretores de fotografia, o grande fotógrafo Lula Carvalho. É uma relação de família dentro desse filme, é um filme em família. Então a gente está muito feliz de termos aqui para poder debater. E também agradecemos a presença do amigo, do crítico, curador Fabrício Duque, que veio também para poder trocar uma palavra e nos representar aqui dentro dessa mesa, desse panorama. Em primeiro lugar, gente, eu sempre me apresento, né, Filippo Pitanga, eu fui o curador da primeira fase do Cineclube do Estação no YouTube, e nós fizemos metamorfoses literárias, transformações através dos livros. Acho que para passar a palavra logo para o nosso grande diretor e a gente poder aproveitar uma base, estabelecer uma base para o restante das trocas, eu também vou aos poucos trazendo aqui do chat para nós, como foi se aproximar, se apaixonar pelo projeto. Por que Budapeste? Como foi o encontro do livro com o filme? E como foi levar o projeto, né, para a realidade, para a tela grande? Primeiro, se o Valtinho quiser começar, e depois, como foi para o Lula fazer a fotografia do filme, né, se inserir no projeto. Vamos nessa ordem. Podemos? Com a Ok. palavra, grande Walter Carvalho. Aliás, Valtinho, só para fazer o elogio, você está praticamente em todo o nosso Cineclube, porque nós, semana passada, fizemos o Abril Despedaçado, íamos começar com Lavoura Arcaica, inclusive, que não aconteceu a primeira exibição com Lavoura por um empecilho técnico que a gente acabou modificando a agenda. Então, é um prazer lhe ter aqui agora representando todos esses filmes de um imaginário tão apaixonado do público. É como se estivesse aqui desde sempre. Agora, com certeza, presencialmente, virtualmente. Obrigado, Valtinho. Poxa, Felipe, muito obrigado pelos elogios, generosidade da sua parte. Obrigado ao Fabrício aí pela participação, ao Lula também, como vejo tem tempo. Não, esse convite foi um convite de uma produtora de São Paulo que me ligou. Ela tinha visto, na verdade, ela viu Cazuza na sessão de estreia lá em São Paulo, e quando acabou a sessão, ela veio falar comigo que queria me fazer um convite, porque ela tava chorando, vendo, estava muito emocionada vendo Cazuza, e queria fazer um convite, e que depois me ligaria. E ligou a Rita, né? Ela me ligou, Rita Buzzá, e ela me ligou depois, me convidando para dirigir o Budapeste. E aí eu já tinha sido convidado pelo Rui para fazer o Estorvo, mas não pude, né? Questão de agenda, estava com o filme, não pude fazer. E eu não tinha lido Budapeste. Aí eu pedi a ela um final de semana para ler o livro e dar uma resposta se eu ia conseguir fazer ou não, né? E aí no final de semana eu li o livro e aí eu achei que o livro era uma coisa muito difícil para se adaptar para o cinema. Mas aí eu falei, bom, se fosse fácil, eu comprava no supermercado, né? E aí eu topei fazer e fui dei uma ligada para o Chico, antes de mais nada, para falar com ele um pouco sobre a ideia, e ele já sabia, né, porque ela tinha comprado os direitos do livro e tal. E aí começou o processo de. Você pode me levar amanhã 8 horas. Foi isso.
pondo minha aula no avião. Você pode me levar? Mamãe não pode, né? Você perguntou para ela? Gente, só para avisar, perdão. É, quando a gente está no debate, até para avisar o Lula. Perdão, Lula, só para lhe avisar. Desculpa atrapalhar, meu querido. Mas só para avisar que o som sem querer invade, a gente também não quer, sem querer invadir a sua privacidade. Mil perdões, meu querido. Só para lhe avisar, até para também respeitar a sua privacidade. Não, que isso. Querido, desculpa aí. Desafios da pandemia, cara. Desafios da pandemia com três crianças em casa. Não se preocupe. Ainda bem que é o avô, né? Ainda bem que é o avô. Verdade. Ou seja, tudo em família. Aliás, eu fiquei muito emocionado de ouvir Walter dizer, né? Porque esse é um ano quarentenado. E logo para dois fotógrafos, num ano quarentenado, estarem com distanciamento social, confinamento, são palavras que não necessariamente seriam próprias da fotografia, apesar dela também poder se reinventar sempre, em qualquer espaço. É. Mas acho interessante para a gente trazer um pouco essa análise de espaços daqui a pouco. E Lula, se eu puder passar agora para ti, ter uma introdução de como se envolveu no projeto, para todos que estão ouvindo terem uma introdução. E você, naquele período, você já estava fazendo filmes de grande porte também, com uma demanda muito grande, e é um filme também de um projeto muito personalístico, trabalhar em família. Vocês dois são dois dos grandes, dos maiores diretores de fotografia do Brasil, mas também têm assinaturas muito próprias, muito particulares, que a gente daqui a pouco vai também desenvolver. Como foi se envolver com o projeto e fazer a fotografia deste filme? Ó, Filipe, boa noite. Desculpa aí por esse lapso. Estamos todos já nos treinando aqui na época de pandemia, mas eu vacilei. Mas bem, cara, eu acho que naquele momento, né, a gente, imagina, era uma outra época, né? Fazia filme em 35mm mesmo, fazia filme em película. O filme era feito para ir pro cinema, não era feito para assistir no computador, no celular, assim, sem nostalgia, né, mas só com tentando me situar aqui um pouco como era. E a gente, sei lá, eu acho que a gente era feliz e não sabia, né? Nossa, quantos filmes que a gente fazia naquela época. E sei lá, acho que era não sei se é uma coisa mesmo nostálgica minha, mas tem a impressão, meu pai falou do Cazuza aí. E você falou do Abril Despedaçado e do Lavoura Arcaica, que também já me levou no tempo. Eu fui assistente tanto do Lavoura Arcaica quanto do Abril Despedaçado. E no Cazuza eu operei câmera. E no Budapeste eu fiz a fotografia. Então, na verdade, foi uma época que a gente trabalhava junto, né, pai? Eu só consigo chamar meu pai de pai mesmo, não tem muito outro jeito. A gente trabalhava muito junto, coisa que a gente já não trabalha mais tanto junto, infelizmente. Então foi muito natural, na verdade. Eu acho que transcende um pouco, ou aliás, transcende completamente a questão da nossa relação parentesca, parental, parentesca, não sei. E vai totalmente para um aspecto mesmo de tá ali dividindo, num momento que, assim como ele teve outros assistentes, a gente fez muito filme junto, né? Eu tive o meu momento também de ser assistente do meu pai, assim como também depois vieram outros, e eu acho que naquele momento foi muito natural que ele tivesse me escolhido, porque eu acho que a gente vinha vindo de... Pô, só para falar de alguns, mas o Lavoura Arcaica, o Abril Despedaçado, o Amarelo Manga, o Filme de Amor, o Cazuza, o Carandiru, outros filmes com o Júlio, Bressani, quer dizer, que foram depois. Enfim, se eu posso parar aqui e pensar um pouco melhor, se você quiser... O Crime Delicado, com o Beto, vários filmes, sei lá, mais de 10. O Crime Delicado com o Beto foi o último que você fez como assistente. Não foi? Exato, foi o último. Mas não. Não, porque não foi o...
Acho que foi o Veneno da Madrugada, não? É o Veneno depois. É, é, acho ah, que caramba. É, agora, bicho, só... Ou não, não, é... Não, não, o Veneno da Madrugada foi no início de 2004 e o Crime Delicado foi no final de 2004, você está certo. É, então, assim, então, assim, tentando responder pragmaticamente aqui a sua resposta, acho que foi isso, acho que foi, naquele momento, foi, acho que um processo natural de eu ter feito o filme, quer dizer, pelo menos para mim, não sei também o que passou na cabeça dele. Só um desdobramento rápido da pergunta, Lula, mas você já vinha de uma alternância entre projetos de um porte, não quero com isso de forma alguma fazer uma dicotomia entre o filme de arte e um filme com um alcance de público maior, mais comercial, mas você veio de sucessos gigantescos como Tropa de Elite, por exemplo, e ao mesmo tempo de filmes mais conceituais, mais artísticos. Você também tem grandes parcerias com cineastas que você manteve, né, como Bruno Safadi, naquele momento ainda trabalhando em 35mm, nós até debatemos sobre o lançamento tardio nas salas de cinema do Éden, que foi, eu acho, que o seu último filme em 35mm a ser filmado, né? E ele lançou tardiamente, que ele demorou um pouco a chegar no circuito, eu acho que ele chegou antes no Canal Brasil. Como foi esse momento para você também, entre várias abordagens artísticas de filmes mais autorais, A Festa da Menina Morta, você teve também a oportunidade de trabalhar com a estreia, né, em longa, do Grande Matheus. Então, como foi também essa troca? E aí você desembocar no Budapeste, que acho que é um híbrido, né? Ele tanto teve um grande potencial de público da obra do Chico, etc., mas ele também tem uma pegada muito autoral, muito poética, que a gente depois aborda com a letra, com o texto versado em imagens. Mas como foi esse equilíbrio de projetos para você? Olha, cara, eu acho que... para mim, as coisas aconteceram sempre muito naturalmente, no sentido das pessoas que eu fui me envolvendo, né, e criando parcerias, foram processos muito construídos, né? Sei lá, o Matheus, antes de eu fazer A Festa da Menina Morta, eu tinha feito vários filmes com ele, né? Assim como o Bruno, também temos a nossa história, começamos nos conhecendo ali com o Júlio e tal. Assim como o Zé Padilha, a gente também se conheceu fazendo documentário. Ele me chamou para fazer um documentário quando eu nunca tinha feito nada, e me chamou para fazer o Tropa quando eu nunca tinha feito um longa, uma coisa até um pouco curiosa, assim. Então, eu acho que, sei lá, eu tento me ver no cabelo um pouco um exemplo do futebol, desculpa o exemplo para quem possa achar um pouco pobre, mas eu acho que quando você está nas quatro linhas, você não tem as coisas que você não vê muito, entendeu? Você quer fazer gol, você quer jogar bola. Você está jogando no Maracanã, ou você está jogando no aterro, não. Você está ali para jogar bola, para fazer o que tem que fazer, sabe? Então, acho que quando estava... Para mim, na verdade, foi super natural fazer o filme com o Matheus e fazer o Tropa de Elite, fazer o filme do Bruno e fazer, apesar das abordagens conceituais ou serem muito diferentes, ou do tamanho da produção, para mim, sempre foi fazer aquele filme, entender aquele filme do jeito que ele era. É uma coisa muito mais de dentro para fora ali do que você analisar colocando assim nas prateleiras, sabe? Eu acho que quando você está ali de dentro, você vai encarando, vai recebendo esses desafios e vai encarando eles como eles são. Se um é maior, se um é menor, se outro é mais para cá, mais para lá, você se dedica a eles. Mas eu não consigo ver muito, acho, na minha cabeça, naquele momento, e talvez nem agora, eu veja muito como essa... Bom, agora eu vou fazer um filme... Sabe, é o que é o filme, naturalmente ele é aquilo ali, e as coisas são como elas são, né? Eu sinto um pouco assim, sabe? Eu acho que talvez
de fora, para quem está olhando apenas os filmes, eu entendo a sua percepção, mas para mim a percepção de dentro é outra, é que as coisas foram acontecendo realmente com muita naturalidade dentro do que cada uma era por si só, sabe? Fabrício, se eu puder te pedir também uma pergunta mais introdutória, ainda mais para um crítico, um colega crítico de cinema, como foi para você nessa, você poder ver esse contraste entre os trabalhos do Walter, tanto documentais quanto os ficcionais, ele já havia feito Cazuza, e aí o Budapeste, ele traz essa poética, ele traz esse encontro imagético de países, de lugares, que também podem ser considerados com uma influência do olhar documental, mas que bebem de uma fonte ficcional, do livro, da literatura, da palavra narrada, transformada em imagem. Para você, como Budapeste, né, evocou no meio dessa filmografia? Antes, eu queria dar boa noite para todo mundo. Boa noite, Valtinho. Boa noite, Lula. Valtinho, sempre com o melhor cenário. Em todas as lives, ele já ganhou o prêmio de melhor cenário das lives. Filippo fez a barba e tudo para o evento, para ficar... Lula também. Boa noite. Então, o que eu queria falar sobre Budapeste, eu preciso ir um pouquinho além nas obras do Valtinho e do Lula também, que é Família Unida, Trabalho Unida e Permanece Unida. Né? Então, eu vejo a obra do Valtinho, o Valtinho até vai puxar minha orelha agora, quando eu falo que eu sempre tento traduzir, na verdade, eu costumo fazer um crime, eu tento traduzir a obra do Walter Carvalho, eu tento adjetivá-la de alguma forma para mim, para fazer com que eu entenda um pouco mais do que eu estou vendo. E eu vejo muito essa característica principal na obra do Valtinho, que é esse olhar estrangeiro, que ele sofre e que ele ganha atravessamentos por todos os lados. E aí, para isso, eu preciso contar uma história, fazer um exemplo. Toda vez que eu viajo para algum lugar, quando eu estou indo para Berlim, quando eu estou indo para o Festival de Cannes, enfim, para qualquer lugar, até para São Paulo, eu preciso de uns 3 dias, 3 ou 4 dias, para voltar a ser eu. Eu deixo de ser, eu deixo de me sentir eu e me torno outra pessoa que eu não sei o que é. É como se eu entrasse em um transe existencial, num transe entre dois mundos paralelos e que eu não sei onde eu estou. Porque eu preciso desconstruir essa ideia, né, essa minha terra natal que ficou para trás, a minha ida, né, a minha vinda. Então, tudo que de trás eu tenho que apagar para poder viver o novo, para poder ter essa língua, ainda que provisória, né, temporária, eu precise aceitá-la na sua completude. Então, aí você tem essa desconstrução desse passado, né? Porque você já deixou de ir no aeroporto, você já se perde, você entra nesse novo lugar e você acaba tendo que se construir, se reconstruir e se adaptar àquele lugar. Então, eu vejo muito isso, a obra do Valtinho é assim, ele consegue ir por esses caminhos, por esses meandros, por esses atravessamentos de estrangeirismo. Tanto que, e aí, eu fui revendo Budapeste, e aí eu vi, e aí eu vi que o Valtinho, com esse olhar sempre de curiosidade menino, ele coloca esse olhar estrangeiro em tudo. Ele coloca no jeito que ele fotografa, na direção de fotografia, principalmente na direção, porque ele acaba sendo o chefe da obra e ele acaba não precisando prestar contas a ninguém, de uma certa forma.
Ele também, em Budapeste especificamente, ele traz esse olhar estrangeiro do livro, que é baseado, ainda que de um brasileiro, e que viveu esse mundo inteiro para poder construir esse livro. Então, tem toda essa ida e vinda desses estrangeirismos. E também tem esse olhar apaixonado de filmar na Hungria, no lugar da terra do Bellatar, então, que é uma das referências do Valtinho. Então, e aí ele acaba construindo, dentro dessas obras, todas as obras são andarilhas e turistas de si mesmo, e ele acaba pegando essa ambiência e imprimindo nesse contexto. Eu vejo Budapeste muito mais do que um tom documental, do que um tom poético, mas nisso ele tenta captar esse lado etéreo, esse lado invisível. Eu falei até na última live que ele filma o invisível, ele filma o que ninguém vê, ele filma essa sensação entre dois mundos, como se você estivesse nesse meio termo, né? Quando você não sabe o que é cada coisa, é ali que entra a câmera, entra a fotografia, entra a direção do Walter, que é muito bem acompanhado pelo Lula em Budapeste. Eu queria fazer uma pergunta para os dois, se você me permitir, filho. É assim, tem uma... no filme, pergunta assim, onde começaria uma palavra e onde terminaria, né, na língua nova? É impossível destacar uma da outra. É como pretender cortar o rio à faca. E aí eu queria saber uma curiosidade que sempre tive, que é, e a imagem? Onde começa essa imagem? Onde termina essa imagem? Ou não termina, ou não começa? Valtinho, quem quer começar? Achei interessante essa relação entre o quadro e o plano. Vamos lá. Eu queria três coisinhas aqui. Um eu ia dizer, ele disse que era dar os parabéns ao cinema, que está fazendo 35 anos. Segundo, eu queria lembrar, não sei se o Lula vai lembrar, mas eu quando falei assim, olha, nós vamos fazer esse filme aí, eu queria que você fotografasse, eu falei assim, pô, rapaz, tem um filme aqui, eu falei assim, não quero saber. Você vai... Porque alguma coisa me dizia naquele momento que se ele não fotografasse o Budapeste, aquele filme, eu não pegaria mais ele. Como ficou difícil depois para pegar, ele fez uma parte, a maior parte do filme de cinema foi ele que fez. Mas eu já sabia que a solicitação ali naquele momento para ele estava muito grande, eu ia perder o meu assistente, né? A terceira coisa que eu queria falar, Fabrício, é que a pessoa que nasce na Paraíba já nasce estrangeiro. Porque quem nasce na Paraíba, quem nasce no Nordeste, já nasce com o pé na estrada. Entende? Porque como eu saí da Paraíba em 68, é um lugar onde você, os limites para você atuar, por exemplo, no cinema... Eu não, hoje você poderia morar lá e viver de cinema, mas no momento em 68 não daria para trabalhar. Eu fui estudar no Rio de Janeiro, eu vim estudar no Rio de Janeiro. Então, eu me considero estrangeiro no meu próprio país, de certa forma. A questão que você coloca, da maneira que você coloca, eu vou tentar responder de uma maneira mais genérica. O filme trata do duplo. O filme trata da questão do duplo, né? O ghostwriter, né? O cara que escreve para o outro, né? E o tema do livro, a questão que o livro, que o Chico coloca, ele é sempre duas cidades, dois idiomas, duas línguas, duas mulheres, dois países, dois personagens, né? Tudo é duplo no filme, as crianças são duplas, as mulheres são duplas, e o próprio Costa José e o José Costa são a questão do duplo. Então, eu procurei trabalhar, com a ajuda, inclusive, do Lula, do diretor de arte, o Marco,
trabalhar com elementos que eu pudesse rebater, não necessariamente encarar o espelho, mas espelhar, a sensação de espelhar o processo de filmagem, ao ponto de eu botar o Chico no final como personagem. Todo mundo, quer dizer, todo mundo não, os mais desatentos, acham que eu botei o Chico ali com aquela coisa de você botar o autor fazendo uma cena, porque o autor, uma homenagem ao cara. Não é. Ali é pura metalinguagem. Porque ele está fazendo ali o papel do José Costa, que é quem escreveu o livro. E, na verdade, ele é o Chico que escreveu o livro. Então, pela primeira vez, ele está fazendo o papel dele mesmo. Não é uma, entendeu? É uma metalinguagem assumidamente. Tanto que, quando eu chamei ele para fazer essa participação, ele perguntou se era uma cena cômica. Eu falei, por que você? Porque eu não sou ator. Me lembro quando eu chamei. Enfim, então, essa é a questão, é que você trabalha o tempo todo no filme do ponto de vista da dúbio, tudo é até que ele se revela. Eu tentei ver o filme hoje, não consegui porque eu estou no sítio, e no sítio aqui o sinal fica ruim de quando é um filme que está passando, né? Para ver um filme no YouTube, fica quadrado, fica ruim. Eu nem entendi aqui o que eu estava vendo. Então, é isso, quer dizer, por exemplo, eu tenho várias coisas que acontecem no filme nesse sentido, a feijoada completa do Chico. Eu queria botar uma música do Chico no filme. Por uma questão até de querer botar mesmo. Aí eu queria botar a música do Chico. E aí eu resolvi botar o Feijoada Completa, e quando o personagem volta a segunda vez para o Rio de Janeiro, ele está andando na praia e ele começa a escutar uma música, que é exatamente o Feijoada Completa, e tinha que ter uma rapaziada que está tocando a Feijoada Completa na beira da praia, ali na calçada da praia. E ele escuta em húngaro, faz uma confusão na cabeça dele. E ele acabou de chegar, então ele não sabe se ele está ouvindo aquilo que ele conhecia como feijoada completa da música, ou se era uma coisa húngara, fica confuso. Aí o cara passa do lado dele e diz aí, e aí, você está à toa na vida? Que é um cara que o Chico me contou que aconteceu isso com ele. Estava na praia, o cara passou, e aí, tá à toa na vida? Aí eu botei esse troço. Aí sim, é um meio que piada com uma brincadeira com o próprio Chico mesmo. Quer dizer, essas são as questões que o filme coloca enquanto duplo, né? Do estrangeiro e do nacional. Para aproveitar... O Lula pode também acrescentar? Eu queria falar. Aliás, se puder não... Eu não sei se é isso automático, mas se puder não mudar a minha imagem só para eu mesmo, eu prefiro olhar para vocês. Não sei se é alguém que muda. Mas eu acho assim, eu acho que... Essa questão do duplo, como meu pai falou, é uma coisa muito interessante para você, enquanto premissa ou enquanto busca, você encontrar essas rimas, né? Esse apartamento e esse apartamento, essa mulher e essa mulher, né? Acho que isso é uma excelente premissa para você construir, pelo menos do ponto de vista, eu acho, da fotografia, e acho que isso era uma coisa... Mas eu acho que ele tinha, meu pai ali, realmente uma clareza uma busca que era muito clara. E nesse aspecto era muito, muito bom, né? Ele falou de mim e do Marcos, mas acho que eu também acrescentaria o Léo Medeiros, o ator, porque eu acho que todo mundo vai contribuindo, né, da sua forma, quando você tem uma direção muito clara. E eu acho que isso também está ligado com uma coisa que eu acho misteriosa assim, no cinema. Até aproveitaria aqui para perguntar para vocês três, que são pessoas
de cada um dos seus jeitos, teóricas do cinema, porque para mim é um pouco misterioso, por mais que eu estude, por mais que eu faça filmes, é que você, o livro, né, você imagina na sua cabeça, né? Você, quando você lê um livro, acho que uma das grandes coisas de ler um livro é isso. E o filme não, o filme está te dando uma ilusão de realidade, você não está imaginando muita coisa, você está vendo. E eu acho que o Budapeste consegue ter alguma leveza, alguma coisa que vai se desdobrando, que ele não foi duro com o livro. Eu acho que ele conseguiu ser generoso nesse sentido, de ser leve e deixar as coisas em aberto, as coisas ainda te surpreendem, ainda eu vendo aqui agora, engraçado, no YouTube, super mal, que é difícil mesmo, né, de ver, a qualidade estava ruim, mas eu queria me lembrar, tinha muito tempo que eu não via Budapeste, e também porque a Hungria é um cenário que também não é o nosso dia a dia, então fica mais fácil de você abstrair, mas as coisas vão se revelando de forma que não ficam. Elas vão realmente te trazendo novidades e abrindo para você. Não sei como é isso, como que abre mais do que fecha. Né? E eu daria um exemplo que eu, cara, eu desde a hora que eu filmei esse plano, eu fiquei impactado. Né? Não é toda hora que você filma um plano que você fica realmente perturbado até, como é o plano da câmera se ver no final. Esse plano, para mim, é uma assim, porque o fato dela, a câmera aparecer, ainda mais na hora que está dizendo que o livro é escrito naquela, que ele lia para ela na hora que ele era escrito, e você vê a câmera, assim, eu acho que isso é de uma... É ruim, né, a gente elogiar uma coisa que a gente fez. No caso aqui, até para elogiar o diretor, é meu pai, então é pior ainda. Mas eu não posso deixar de elogiar, porque estou sendo honesto, não estou aqui, estou sendo sincero mesmo. Eu acho incrível. Ainda agora, vendo aqui no YouTube uma imagem ruim, ainda assim eu fiquei impactado e eu me lembro a hora que a gente filmou e eu me lembro como foi aquele momento nosso, até porque foi no final da nossa jornada. Mas como isso? Você escreve, no livro de dizer que escrevia na hora que estava acontecendo e você vê a própria câmera, eu acho que, de alguma forma, traduz tudo que o Fabrício, de algum jeito, ou quase tudo que o Fabrício falou. E você vê o ponto que a busca estava chegando as ideias e a vontade estava indo de chegar, que doença é o ponto falando, então vamos ver a câmera. Realmente, eu acho que foi muito feliz. Eu queria acrescentar isso, Valtinho, quer acrescentar? Não, eu pensei que ia falar da... Engraçado, eu também eu concordo contigo, mas eu achei que você ia falar da cena do Leme. Mas diga, Felipe. Eu acho muito interessante o que o Lula acabou de dizer, né? Até para que o próprio público que está assistindo e que seja cinéfilo, gosta de cinema, ainda não estudou, ainda não leu um livro, talvez, para entender um pouco mais o conceito, mas quando a gente fala aqui duas questões, eu acho que elas são chaves até para a gente poder se debruçar mais em relação a como foi um processo de criação de um grande diretor de fotografia, que por acaso também é um gigante como cineasta, que geralmente é lembrado por seus filmes de documentário quando dirige, mas que também tem grandes filmes de ficção. Então são pelo menos três origens do olhar que podem ser complementares, poderiam se digladiar, mas que também geram novas criações. E quando Lula, né, fala sobre esse trabalho conjunto, ao mesmo tempo, a fotografia dele, ao ser dirigido pelo pai, que também é um diretor de fotografia, gera um olhar duplo, várias camadas que também perpetuam o que a gente acabou de falar sobre o personagem. É um filme, é um livro de duplos. E aí é um pouco do que eu ia complementar e do que eu também vou repassar a pergunta. Um pouco do que o Lula falou em relação a isso, e quando o Fabrício trouxe essa diferença entre o quadro e o plano, nós temos um personagem que ele escreve. E quando ele escreve, ele recria o universo ao redor dele. E o filme, por dar imagem a essa recriação simultânea, ele tem escolhas,
que nos levam a várias formas de refletir sobre a criação dele de escrita. Poderia citar inúmeras cenas, desde a cena em que ele fala, por exemplo, que ele escreveu vários livros na coxa daquela personagem, e ele depois vai dizendo, mas não consegui, além, não durou, ela foi embora antes que eu acabasse o livro, e ele vai seguindo outras inspirações que a câmera, os planos vão acompanhando, e a gente vai também imaginando, quem leu o livro, quem não leu, está lendo um filme, e a gente literalmente naquela cena lê o corpo da personagem, nas outras cenas há uma recriação dessa metalinguagem, as meninas estudantes também apresentam os cadernos, nós vamos tendo imaginários que vão pulando os personagens. Então, queria saber um pouco mais sobre essa metalinguagem entre vocês dois. Como foi criar a imagem sendo criada? Eu ia trazer essa questão da câmera, é uma das quebras de cinema, da linguagem, de você literalmente tirar a cortina, que eu mais amo em alguns filmes, como, por exemplo, Ela Navevá, do Fellini, quando ele, no fim, revela que está filmando o naufrágio do navio. Ele revela a câmera e mostra que a câmera está filmando um navio, um falsete de um naufrágio. Então, como foi planejar esse filme que, ao mesmo tempo, é uma escrevivência? Como foi dividir o papel entre o diretor, que está concebendo, que está traduzindo o texto para a imagem, e a direção de fotografia, que está enquadrando e levando os planos de acordo com essa orquestra do maestro na direção. Como vocês dividiram essa tarefa? Como vocês decuparam ela? Como o Valtinho participou da decupagem, do planejamento de quadro? Ou a liberdade, o Lula teve um jogo de cintura próprio? Como é que foi essa dinâmica entre vocês? Bom, eu vou responder antes de você, Lula. É preciso dizer que o Lula fez a fotografia desse filme depois de ter feito algumas assistências comigo, como meu assistente, em filmes do tipo Lavor Arcaico, que é um filme que, de certa forma, mudou um pouco a vida das pessoas que ali estavam. E o Lula era muito, muito novinho ainda, né, no set, assim, muito novinho como profissional de um filme de ficção. Então, ele tinha feito vários filmes, eu citei o Lavor Arcaico, mas ele falou vários filmes aí, como assistente. Então, havia nele uma identificação e uma maneira de trabalhar nossa que não só foi expandida para ele, mas como os outros assistentes que passaram junto com ele naquela época, como o Pablo Baião, como o Fabrício Hoffmann e tal. Então, só que o Lula estava muito impregnado da forma da gente trabalhar junto. Na verdade, por exemplo, eu não posso dizer que eu fotografei o Cazuza que fez a fotografia foi ele, porque estava dirigindo junto com a Sandra, e completamente ele assumiu aquilo ali. Quer dizer, já tinha essa passagem dele assumir, assim, porque era o jeito da gente trabalhar juntos. O Budapeste continuou sendo o jeito da gente trabalhar junto. Agora, eu, pelo meu lado, eu não tenho assim, trabalhando com ele ou com qualquer outro fotógrafo, eu não digo o que eu quero para o fotógrafo. Eu queria que tivesse aqui vermelho. Eu não digo, eu quero que a fotografia seja não sei o quê. Até porque eu não sei nem para mim, quando eu vou fazer o filme, eu vou descobrindo o filme na medida que ele vai avançando. De forma estrangeira, entre aspas, como colocou o Fabrício. Então, o que eu digo é o seguinte, eu digo as coisas que eu sinto da natureza daquela sequência, daquela atmosfera. Porque se eu disser para ele o que eu estou pensando enquanto imagem, ou se eu pensar e não disser, eu estou limitando a capacidade criativa dele. Ou, pior ainda, não é nem a capacidade criativa, ele pode me dar alguma coisa que eu não disse e que eu não sabia, e que aquilo pode ser enriquecedor.
Uhum. Então você não. Você, eu sempre ponho a bola pro. Agora, quando alguma coisa não está do meu. Não está, digamos, eu acho que aquilo não está batendo, eu posso dizer, escuta, o que você fez assim? Aí eu vou fazer em forma de pergunta. Por exemplo, como era um filme feito no Brasil e no Rio de Janeiro, em Budapeste, o Lula decidiu revelar a parte do negativo do Brasil no Brasil e a parte de Budapeste em Budapeste, até para tentar que alguma coisa acontecesse de forma... que alguma coisa acontecesse naquela revelação que não fosse igual por causa dos laboratórios. Mais do que isso, um era Kodak, aqui no Brasil era Kodak e Budapeste era Fuji. Era Fuji. Isso eu tinha esquecido. Isso eu tinha esquecido, que lá era Fuji. E que foi eram lentes diferentes também. Isso, que era uma escolha dele exatamente para tentar naturalmente aquilo ter uma diferença. Né? Isso vai de encontro ao quê? Vai de encontro ao quê? Por exemplo, eu cheguei para ele e falei assim, eu tenho que fazer um filme que se passa em duas cidades. Duas cidades que são ícones, uma europeia e outra sul-americana. Eu não quero ficar mostrando a cidade por cartão postal, assim, né? Enquadrar o Pão de Açúcar para dizer que eu estou no Rio de Janeiro e fazer uma cena na frente do Pão de Açúcar, da Praia de Copacabana, sei lá. Eu não queria fazer dessa forma. E foi por aí. Hein? Tipo James Bond. James Bond é a cada país que vai, é o primeiro ponto turístico que encontra. Né? Mas eu precisava dizer, ao mesmo tempo, para o espectador, que eu estava trabalhando com... As cidades não eram moldura para o meu filme, nem background para o meu filme. Tá certo? As cidades eram personagens. Literalmente personagens. Então, eu tinha que encontrar alguns elementos na cidade sem escancarar o seu... Então, por exemplo, o escritor anônimo, para mim, foi um achado extraordinário, porque em cima dele, em cima do escritor anônimo, eu construí toda a ideia dele ser um escritor, como ele ser escritor, com a língua, descobrindo a língua, descobrindo as palavras e tal. E por isso que surge o Lênin na história. Porque quando eu fui... Por exemplo, o roteiro original, a cidade era mostrada de helicóptero. Entendeu? Você via a cidade de helicóptero. Toda hora tem mostrando a cidade de helicóptero. E tem um poema do Brecht que diz que se você quiser conhecer alguma coisa, você tem que adentrar a coisa. Você não conhece uma floresta de helicóptero, você só conhece essa floresta, você entra dentro da floresta. Então, eu falei, não vai... Tirei tudo que era helicóptero do filme, do roteiro. Eu cortei tudo. O roteiro não era meu, mas eu cortei tudo. E aí, eu lembrei, um dia olhando o livro do Kudelka, eu lembrei da foto que ele fez no estilo do filme do Angelópolis, que tinha a estátua do Lênin. Então, a estátua do Lênin, ela aparece na Romênia, numa zona rural, descendo um rio. E o rio é qual? É o rio do que passa em Budapeste. Né? É um rio que passa por 9 cidades. Então, eu inventei literalmente que há 14 anos atrás, o barco que levava a estátua do Lênin na Romênia, no filme do Angelópolis, no dia, ele foi passando pelas 9 cidades todas, e no dia, 14 anos depois, no dia que ele estava filmando Budapeste, em Budapeste, a estátua passou por dentro do meu filme. E aí eu coloquei a estátua dentro do filme. Isso foi uma maneira de que você vê o Congresso, né, o parlamento húngaro, você vê a cidade, mas você, o que eu estou mostrando é a estátua do Lênin. E estou falando da derrocada do comunismo. Tanto que, no final, a imagem, porque ela vai por baixo da ponte,
a imagem fica de cabeça para baixo. Então, é a derrocada do comunismo. É o único país que preservou as estátuas do comunismo, Lenin, Marx, está tudo lá, num pátio, num parque de estátuas. Então, essa história de você trabalhar com o grupo e não mostrar a cidade como tal, o Pão de Açúcar, então, aí você não vê. Né? A última volta, o que ele vê? Ele vê um menino com os olhos vendados jogando bola no sinal. Eu tinha visto essa cena um dia e depois, eu falei, pô, eu vou botar no Budapeste, porque ele não está mais vendo, ele já não está mais vendo, porque ele é expulso da Hungria. E o que ele encontra no Rio de Janeiro é um cara de olhos vendados. Né? Então, tudo que você pudesse dobrar a leitura, no sentido de aquilo que estava valendo para a fotografia. Né? Sem falar o fato de que a mulher dele está transando com ele e ele está no corredor vendo. Como é isso? Tem um cara transando com ela. Mas é ele que está olhando no corredor. Uma cena que se repete, porque quando ele entra em casa a primeira vez, que ela não está, a câmera vai por trás e tem uma cama. Aí, lá na frente, a câmera vai por trás, ele olha e ela está transando com ele, só que eles dois estão em quadro. E ele diz, foi sem convicção nenhuma que eu engravidei Wanda. É mais ou menos assim a fala. Então, tudo isso nasceu dessa coisa do duplo, né? Da ideia do duplo. Bom, eu falei muito e comi um pouco do tempo aí. Não se preocupe, não, temos tempo. Mas só para que o Lula também possa dialogar uma questão, eu fiz a pergunta para ambos, mas dentro da própria fotografia nós temos uma diferença de temperatura muito grande para poder retratar a Hungria e o Rio. E temos algo que vem do texto, o texto próprio do livro diz: eu achava que a Hungria era cinza e a Hungria é amarela. E aí vocês nos dão um Rio de Janeiro que a gente pensaria ele solar na praia, e ele só vai ser solar no final, quando ele volta, e nós temos um Rio de Janeiro predominantemente acinzentado durante boa parte do filme, uma dicotomia irônica com o texto. Perdão, Valtinho queria dizer? Não, não, isso foi exatamente uma das ideias que ele levou para dentro do filme, que era tratar o Rio de Janeiro sem esses códigos. O Rio de Janeiro é o sinônimo do sol, da alegria, da praia e tal. Então, tem que ter uma praia nublada, de certa forma. Né? Uhum. E isso foi uma ideia dele. E a gente deu sorte, porque filmamos, não me lembro agora qual foi a sequência que nós fizemos, estava chovendo. Né? Uhum. Deu uma certa sorte. E uma coisa que também a gente não deu muita sorte é que a gente queria a Hungria coberta de gelo quando eu vi em janeiro, quando lá estive pela segunda vez. E a gente só teve uma semaninha de gelo. Mas mesmo assim a gente fez a coisa sombria de Budapeste. E a dia de Budapeste está com sol, a gente ia para dentro e filmava nos interiores, né, Lô? Bem, eu, Felipe, primeiro adicionaria na sua lista aí, e eu já percebi que o Fabrício também tem uma percepção aí sobre o trabalho do meu pai, mas você esqueceu de uma coisa, no fundo esse cara é fotógrafo, tá? só para vocês registrarem isso aí, falou de documentário, de não sei o que, mas no fundo esse cara é um fotógrafo, a companheira dele é a câmera. As várias outras 200 coisas. Esse rapaz, que é um rapaz, o negócio dele é tirar foto. Mas eu acho, cara, que ficou na minha cabeça aqui que você falou uma coisa de quem é que determina os quadros. Eu vou até citar aqui, me lembro, inesquecível debate que eu assisti o Clóvis Bueno falando, um queridíssimo, mestre maravilhoso, diretor de arte, que a gente fez o Carandiru com ele, que ele disse uma vez num debate que cinema é sedução. Não tem essa, tipo, quem é que determina o quadro? E quem determina o quadro é o cara que seduziu para o quadro ser aquele ali.
Às vezes eu, de algum jeito, levou você para aquilo ali, às vezes eu... Claro, na teoria, o diretor, porque o diretor é o maestro soberano, em teoria, ele é tudo, né? Mas, no fim das contas, na prática, você tem uma cena, tem uma locação que você olhou e, puf, já na hora bateu. Tem outras que não, enfim, assim como a gente, nesse momento, o nosso assistente de direção era o Rafael Salgado, que até já mandou uma mensagem aqui. O Gaffer era o Júnior Malta. O assistente de câmera era o Pablo Baião. Essas figuras foram, inclusive, para Budapeste. E todos nós, como meu pai havia falado aí, fazíamos filmes juntos. Todos nós viemos vindo nessa época fazendo vários filmes juntos. Então, eu me lembro até, né, eu, Pablo, o Rafael Júnior, tínhamos feito o Tropa de Elite e a gente estava lembrando aqui, pai. No primeiro dia de filmagem do Budapeste, a gente estava, porra, congelando de frio na rua e chegou uma mensagem da Vânia dizendo que a gente tinha ganhado o Urso de Ouro. E a gente começou a vibrar no meio da rua com essa notícia, porque havíamos feito o filme. Então, estou falando isso, na verdade, para dizer que éramos realmente uma equipe e que éramos realmente uma... Essas ideias, esse surf aí vinha, e às vezes, cara, quem seduzisse mais levava, não tem essa regra, né? E eu acho que eu fiz, que eu me lembro aqui, se eu não estiver esquecendo, eu fiz o Paraísos Artificiais, que foi dirigido pelo Marcos Prado, que é um fotógrafo assim, porra, de mão cheíssima. Um cara de um olho absurdo. E eu fiz a fotografia da Beira do Caminho, que foi dirigido pelo Breno Silveira, que também é um fotógrafo de mão cheia. E assim, sem querer comparar, porque a comparação acho que sempre é infeliz, mas de longe meu pai é o que menos falava sobre fotografia assim, diretamente, vamos dizer. Quer dizer, no nível conceitual, não, estou dizendo de questões um pouco mais pragmáticas. Eu acho que ele estava focado ali na questão do filme mesmo, mas a bola ia rolando ali, né? O surf vai acontecendo e a gente vai vendo. Acho que não tem essa regra, entende? Acho que a verdade que eu quero dizer é isso. Não tem, pelo menos entre a gente, tinha uma sintonia e um momento e uma alegria de estar jogando ali. E é um jogo, é uma grande brincadeira, no fim das contas. Eu acho que é isso, que é essa brincadeira que é a graça do negócio. Não tem essa rede de quem fala, de quem é o quadro. Não, mas peraí, agora o quadro é meu. É claro que o diretor, é óbvio. Mas, no fim das contas, eu acho que quando é legal é justamente essa contribuição e essa sedução, como disse muito bem o Clóvis. Mas, o Lula, uma coisinha aqui. Só para lembrar, no dia que saiu a premiação de Berlim, do Tropa de Elite, houve uma alegria de todo mundo, mas, sobretudo, dos três que estavam lá que tinham feito o filme. Né? Quatro. Tinham feito o filme. É você, o Rafa... O Júnior e o Pablo. O Júnior e o Pablo. E eles se abraçaram, foi uma alegria, uma coisa assim, bem tal. E isso a gente já tinha, de certa forma, conquistado um pouco a equipe técnica do filme, a equipe do Lula. E quando terminou, o eletricista, me lembro que foi o maquinista, um dos dois... Eletricista. Deu duas garrafas de champanhe para eles... para eles abrirem para comemorar, porque eles não bebem quando filmam lá. Mas eles deram para eles abrirem e comemorar a premiação do Tropa de Elite. Aí um detalhe, a garrafa de champanhe, o nome da champanhe era Elite. Eu nunca vou esquecer isso. Não, até porque em húngaro, a cada 5 letras, 9 são consoantes. Era uma champanhe húngara e estava escrito Elite. Uma coisa assim, muito... Eu nunca esqueci isso. Agora, um comentário sobre essa coisa dele falar. Aí é o seguinte. Quando eu estava fotografando filmes, isso aconteceu
pelo menos duas vezes na minha vida com ele. É, quando eu estava fotografando um filme, às vezes você perde um pouco... você fica meio preocupado com determinadas coisas no set, né? E aí aquilo me irritava num grau, assim, como é que o diretor não está percebendo que isso não vai dar certo? Que não, eu sempre faço o que o diretor quer, eu nunca peito assim, não vou fazer, comigo não existe isso. Mas isso me irritava. E uma vez eu me lembro nitidamente, assim, eu chegar na câmera, porra, como é que esse cara quer que eu faça isso? Puta que aí peguei na... E ele ali do lado, dado na câmera, falou assim, calma, pai, calma, que vai dar certo, calma. E, pô, tudo bem, passa o tempo. Então, eu em Budapeste, com ele trabalhando, e aí eu cheguei para ele e pedi um absurdo, uma coisa que tinha a ver com a luz. Era uma coisa meio... Não sei se foi o tempo que precisava dele. Não me lembro agora o que que era. Eu me lembro que foi dentro do cenário daqueles... Da academia e tal, que eu fui pedir, aí ele olhou para mim, bem calmo, ele olhou para mim e falou assim, engraçado, quando as pessoas te pediam esse tipo de coisa, você ficava irritado. Curioso, agora você me pedir isso. Eu fiquei o resto do dia sem olhar para a cara dele com vergonha, porque eu estava exatamente fazendo aquilo que fizeram comigo algumas vezes, entendeu? Agora, tem um detalhe importante, você falou dessa coisa sombria, ensolarada, e Rio, Budapeste, é que existe uma coisa, cara, chamada realidade. Tu chega em Budapeste em fevereiro, março, sei lá, que era pra, assim, um terror, e tava sol, não tinha neve. Tu faz o quê? E aí você filma em janeiro, no Rio de Janeiro, e fica nublado, tipo... É, tem uma coisa que não é... É assim, cara. É, acho que tudo bem, você, o cinema é mentira, é construção, mas... Tem algumas coisas que... Ponto, parágrafo. Aqui numa cena tem um plano no parque, acho que é quando começa a viagem, né, do Costa, que a gente está embaixo de uma ponte, assim, que é bem bonito. Porra, eu me lembro o quanto eu sonhei com aquele plano nevado. Frio, sim, chover. Branco, né? A gente viu aquilo branco em janeiro. O plano tá com sol, sem nenhuma... Tá um frio desgraçado. Mas não tava sol, cara. É que não tava neve, tava sol, e aí? Né, já, acho que já se foi a época do cinema que falava, não, então filma ano que vem, só para mas o é assim, eu acho que tem que colocar uma coisa em relação a essa questão da escolha, do jogo, né, da escolha, do quadro, etc., que é o seguinte, o fato da gente trabalhar juntos, estudar juntos, né? A gente estava sempre estudando e trabalhando junto, pensando junto, passando situações de filmes díspares, de Carandiru, a Lavoura Arcaica, enfim, de tantos filmes, né? Filme do filme, filme o Carandiru, eu saí do Amarelo Manga com o Lula, que foi um filme que custou 500 e poucos mil reais, e fomos fazer um filme de 12 milhões de reais, que era o Carandiru. A gente fez um filme 5 semanas em Recife, e eu fui para São Paulo e morei 4 meses em São Paulo para fazer o Carandiru. E então, eu acho que entre um e outro eu fiz Cidade de Deus ainda. E ainda fez Cidade de Deus. Então tudo junto. É tudo junto. Então, o fato da gente estar... eu acho que ocorre no Budapeste, Lula, o que ocorreu entre eu e Luiz Fernando, no Lavoura, que era assim, a gente já não discutia o que fazer na hora de filmar, porque a gente já sabia o que era para filmar antes de fazer o filme. Já estava nossa relação anterior. Eu então, acho que... Diga. Pelo menos, não, desculpa, pelo menos do meu lado aqui, também agora estamos falando já de muitos anos atrás, mas de algumas coisas que ficam marcadas. Eu acho que, para mim, eu fazia câmera esporadicamente para ele, como assistente. Normal, como qualquer assistente faz para qualquer fotógrafo. Dependendo da situação, você
faz ali, você faz, e é assim, né? Faz parte dessa vida aí. Eu acho que talvez o Cazuza tenha sido o momento mais difícil para mim, porque apesar de ter sido, nossa, como eu me lembro, como era bom, de eu só precisava fazer a câmera, não tinha que fazer foco mais, era só chegar ali e pegar a câmera, nossa, como era gostoso. E não tinha a responsabilidade do fotógrafo, nem a do foquista. Nossa, a minha memória do Cazuza é para mim assim o céu. Só que ao mesmo tempo, eu acho que ele não tinha se desprendido tanto ainda de mim, de que estava na câmera. Ainda era mais chato para ele, né, me cobrava um pouco mais, e obviamente eu também devia estar verde o suficiente para ele não ter se desprendido. Mas a impressão que eu tenho é que no Cazuza foi mais árduo nesse sentido, de eu errar mais, dele também me cobrar mais. Acho que os dois um pouco... eu errando mais do que devia, ele, sei lá. Mas eu acho que depois dali, realmente, acho que chegou nesse ponto aí que você está falando. Acho que depois do Cazuza, acho que a gente passou por uma montanha que, quando chegou do outro lado, aí deu para curtir mais, deu para... É preciso lembrar, com essa sua fala, o seguinte, que no Cazuza, você estava... Eu levei para fazer a câmera, porque como eu estava dirigindo, eu não podia fazer a fotografia, dirigir e ainda fazer a câmera. Então, ele foi... Então, o que acontece? Havia uma coisa deliberada da minha parte na fotografia do Cazuza de fazer coisas erradas. A cena de que ele come o papel na praia é um grande exemplo do filme. Então, havia uma quase que um... Ali quem errou foi a gente. Ali quem errou foi a gente. Eu só ia acrescentar, porque eu achei muito interessante o Walter trazer essa questão, porque eu ia citar o Almodóvar, né? A Almodóvar sempre dizia que, quando diziam que ele errava, ele dizia, na verdade, é formação de personalidade, eu estou apenas lapidando o meu estilo. Então, não, o que alguns veem como erro é lapidação do estilo. Exatamente. Eu não chegaria a esse ponto, porque não tenho a pretensão de ser igual ao Almodóvar, mas eu me acho assim, quer dizer... E o filme havia... toda vez que a gente ia fazer uma cena difícil... E como eu era diretor também, então eu podia mandar na câmera. Eu não era o fotógrafo que dizia assim, tinha que explicar para o diretor, eu não ia explicar para mim mesmo. Então eu dizia, eu quero assim, no sentido do não da câmera naquele momento, que eu tive de um plano, mas de querer que fosse imperfeito, porque a fotografia do Cazuza parte do Super 8 que o Cazuza filmava, que eu vi em Rolinha. Foi aí que eu descobri a fotografia. Descobri a câmera, porque a fotografia que ele fez foi ele, junto com o Gato. Então, essa coisa... Era o Ulisses Malta, que era simplesmente um monstro sagrado. Que ele ia fazer a cena, eu chegava no ouvido dele e dizia assim, você não está empunhando uma câmera, você está empunhando uma guitarra desafinada. Eu só dizia isso no ouvido dele, porque era para não... Agora, ele, o que, que ele queria? Ele queria exatamente o contrário. Ele, como câmera, ele queria fazer tudo bem feito. E eu queria desmoronar. Não que ele disse, não, eu vou fazer bem feito, não é isso. Mas dentro dele, ele queria o melhor quadro, ele queria o melhor movimento de câmera e tal. E eu queria desconstruir. Então, o filme passa por aí. A linguagem, se você... Isso é tão verdade que eu acho que ninguém no mundo fez uma estupidez que eu fiz no Cazuza, que é assim. Primeiro, eu não filmei em 35. Eu decidi filmar em 16. Aí, veja bem, eu peguei o filme 16, fiz uma cópia em 35 e contratipei o 35, que virou negativo, e fez internegativo do 35. Ou seja, é como se eu pegasse um papel, assim como esse aqui. Então, o efeito Cazuza é isso. Eu fiz isso na fotografia, e depois abria a fotografia, e isso virou fotografia. Ou seja, eu fiz um xerox do xerox do xerox. A câmera não podia ser diferente, entende? Então, esse ponto de chegar nosso, no Cazuza, realmente é uma outra história.
diferente. É, mas eu acho que você é perfeito aí a sua colocação, e com certeza eu não tinha essa maturidade. Tomara que um dia eu chegue a ter alguma maturidade, né? Mas com certeza naquele momento eu não tinha, mas talvez eu tenha, junto ali com meus camaradas, feito a única e a melhor transgressão que eu podia ter feito, que foi justamente nessa coisa do exame, porque a questão era, quando ele descobria que tinha tido, o teste estava positivo, ele comia o exame, o papel do exame. Eu acho que foi por isso que o Dani ganhou o papel, não foi no teste dele. Porque o Dani ainda era um cara começando, ele não conhecia quem era. Um monstro, diga-se de passagem, uma pessoa assim que, meu Deus do céu... Primeiro filme dele. O Daniel realmente, meu Deus, é uma pessoa, um ator, um cara que... Não tem nem o que eu posso falar aqui. Mas a gente queria fazer uma coisa de quando ele fosse ter essa reação. Ele estava na Praia de Ipanema e a gente queria que ele fosse até a água. E meu pai e a Sandra, que eram os diretores, não queriam, não, vai ficar muito longo, vai não sei o quê. E foi a única vez de tudo que eu trabalhei com meu pai na minha vida, não foi pouco, foi a única vez que a gente desobedeceu mesmo. A gente combinou, eu com o Pablo, que era o centro de câmera, com o Marcel, que era o microfonista, com o Dani, que era o principal motivador, e a gente falou, a gente vai até a água, foda-se, eles estão falando para a gente não ir, a gente vai. Te avisou para quem precisava saber aqui da movimentação, e eles falaram que não, a gente pediu, falou que não, e a gente vai, e vai ser isso. Aí fizemos, terminou o take, tomamos um esporro, que a gente desobedeceu mesmo, fizemos errado, e aí... Não, aí depois a gente fez e acabou. Não, aí depois a gente fez o que vocês queriam, que passava o calçadão ali. Não, agora, qual é o que está no filme? Qual é a imagem do Cazuza andando com aquela correria na praia? É, do primeiro take. Que foi o take que a gente desobedeceu. Então, foi a única vez que eu desobedeci e possivelmente a única vez que eu cheguei nesse ponto que ele estava falando. Dessa transgressão com a câmera, que eu realmente não estava, possivelmente, não estava... Porra, que eu não estava no nível dele, é óbvio, isso aí nunca vai acontecer. Mas, para entender e conseguir passar para a câmera essa inteligência, é difícil, ainda mais para você chegar na inteligência e desfazer ela, mais difícil ainda. Então, realmente, não... Difícil, né? Mas nesse plano da praia a gente foi muito feliz, assim. Erramos muito bem. Mas, Valtinho, só para pegar o gancho do Lula, você não acha que tem maturidade demais no cinema? Então, essa falta de maturidade não ajuda o cinema, não preserva até o cinema? Muito entendi. Como é a pergunta? Eu entendi o que o Fabrício quis dizer. Eu acho que ele quis falar assim, em relação à espontaneidade, inclusive. Espontaneidade. Né? A experiência dá planejamento, quanto planejamento talvez tire a espontaneidade. Certo? É porque essa maturidade, né? O cinema cada vez busca ser mais maduro, ser mais técnico e tal. Então, quando o Lula quebra essa estética e ele sai correndo no impulso, para filmar, isso não acaba sendo cinema também, a essência do cinema, acidente, o risco, transgressão, né? Ô, Fabrício, eu acho que cinema, filme não se faz com planejamento. Filme se faz com cinema. Está compreendendo? Filme não se faz com planejamento. Eu acho... O meu método de trabalho é eu vou até uma determinada página que eu estudo, que eu sei que por onde eu vou caminhar até aquela página. Dali por diante, eu tenho que deixar um espaço desconhecido para eu descobrir no processo. Eu não consigo assim, tem filme
Eu já fiz filme assim, lá atrás eu fiz filme assim, por exemplo, tudo que é noite tem não sei o quê dentro do filme. Tem tudo que for noite tem uma janela com a luz azul. Mas isso é a coisa mais limitadora, entendeu? Então, eu vou te dar dois exemplos de filme que a gente mudou a trajetória dele na primeira semana. Até a primeira semana de filmagem do Madame Satã, a câmera não saía de tripé. E o Carinho estava muito impaciente com isso, porque a gente tentava, botava a câmera no trevo, mas a câmera na cabeça do tripé, entendeu? Aí eu falei, Carinho, espera aqui, deixa eu fazer isso aqui. Aí peguei a câmera na mão e fui para cima do Lázaro, literalmente para cima do Lázaro, porque eu descobri que a boca do Lázaro, do Lázaro é um personagem, entende? Então, isso mudou a maneira de fazer o filme na primeira semana. Se você está achando que você tem um discurso amarrado para seguir, planejado, não sei o quê, você é como se você tivesse amarrado, você não pudesse se soltar daquelas amarras, entendeu? Então, o que... O que eu acho que tem que ter é muito simples para mim, tanto como fotógrafo como diretor. O que tem que ter é o seguinte, quando você olha um prédio, uma arquitetura, né? Quando você olha a Cidade das Artes, que é um desafio ao ângulo reto, é um desafio ao ângulo reto, né? É um desafio ao movimento que o concreto é possível fazer, as curvas, etc. Aquilo está daquela forma, como se fosse até uma escultura, né? A arquitetura, tem arquitetura que, de certa forma, é um objeto escultório, tá certo? Mas dentro daquilo ali existe um esqueleto. Existe um poema. Se você pegar um poema do Drummond, vai ter uma linha do poema que é o que segura o poema. É o que segura o poema. A arquitetura, as paredes de um prédio na arquitetura, ela não está segurando nada, ela pode mudar de posição. Então, você não pode mexer na estrutura. Então, essa estrutura dentro do filme, ela tem que existir. Você tem que... É como jazz. Você tem a estrutura, digamos, determinada, que você não pode não construir a viga, o pilar, entendeu? Para que aquilo exista. Agora, a parede ela vai andar, o teto vai andar, o movimento do concreto vai andar. Um dia que você for para a Cidade, observe a escada que sobe, como que é. Parece que ela está torta, e não é, ela não está torta, é o movimento, mas ela tem uma estrutura segurando. Então, o cinema passa por aí, eu acho que o cinema passa por aí. Eu tenho comigo, né, Lavoura Arcaica, eu fiz o seguinte, eu não encontrava o que era o Lavoura, porque o Lavoura era uma coisa muito densa, muito, muito complicada, né? E aí, eu lendo pela décima vez, eu vi uma frase dentro do livro que dizia como era boa a luz da infância. Aí deu um estalo, a luz boa da infância para mim era uma luz transparente, uma luz clara, uma luz branca, uma luz solar, uma luz que o pó do pão na cozinha, você viu o pó do pão quando estava sendo feito com a farinha, você viu o pó no contraluz, na luz que entrava pela janela e tal. O pai virou uma luz tenebrista imediatamente. A luz do pai é uma luz tenebrista, e o filme é o duelo entre o pai e o filho. É entre o déspota e o libertário. Né? Então, o libertário ficou uma coisa clara, transparente, e o outro ficou tenebrista. A partir daí, isso virou a minha estrutura que segura, está segurando aquele prédio ali. O resto é decorrência de tudo isso. Essa é a questão. Para mim, funciona desse jeito. Não. Eu acho que desculpa, Fabrício, porque você falou, perguntou para o meu pai, mas eu vou me meter um pouquinho aqui. Eu acho que isso é um troço importante, cara, porque o cinema é difícil de fazer, assim, falando até do aspecto estrutural,
difícil conseguir dinheiro, difícil calcular o número de dias, o número... É chato, é complicado. Então, eu acho que tem uma linha muito tênue. Estou falando isso acabando de dar um exemplo de um troço que eu corri junto com, combinando uma coisa de fazer o contrário do que eu era mandado fazer. Ou seja, eu acho que tem que ter as duas coisas. Eu acho que tem que fazer um troço que não está mandado, mas eu acho que tem que ter um nível de coisa, citando aqui um exemplo do Tropa de Elite, por exemplo. Aquela Tropa de Elite 1, aquele baile funk, que são, se você for contar, o número de planos é absurdo, o número de gente é absurdo. Quando você está preparando, alguém chega para você e fala, olha só, vai ter 1.500 figurantes. Não estou falando isso por causa da Tropa de Elite, qualquer coisa. Você tem 1.500 figurantes e você tem 5 dias para filmar. Quantos dias você quer cada figurante? E você tem que responder. Você tem que fazer algum tipo de cálculo e algum tipo de pensamento que você vai ter que fazer e vai ter que acontecer de algum jeito. Não adianta você também ter uma ideia genial e não ter a pessoa naquele dia, entende? Então, é muito difícil, porque tem uma estrutura de filmar que é dura, assim, de planejamento. Você tem que ter uma lista de equipamento. Você precisa de tal coisa. Então, para isso, você tem que pensar em algum troço. Então, é ao mesmo tempo as duas coisas, eu acho. Acho que tem que ter um lado ali chato, no sentido de ter que preparar, chato mesmo, e planejar, nananã, mas, ao mesmo tempo, ser completamente livre. Acho que aí que está o pulo, vamos dizer assim. Porque, ao mesmo tempo que você sabe que você tem uma obrigação gigante, com coisas super concretas e dadas e combinadas, e que custam dinheiro, e que tem que estar marcado para ir lá naquele dia que você precisa, ao mesmo tempo você tem que estar livre para fazer outra coisa, ou partir para outra coisa, ou como a câmera estava na mão, mas vai para o tripé, ou sei lá o que que seja. Mas eu acho que é as duas coisas. Agora, aquele que só ficar no estruturado corre o risco de fazer um troço morto. E quando vira plano, vira filme, vira também um troço mortão, acabado já. Já nasceu sem ter nenhuma, nenhum ar. Né? E, por outro lado, se for só doideira, também pode ser que não dê certo. Né? Então, eu não sei. Eu acho que essa arte aí, esse jogo de cintura entre a vive e tá morto, entre não chegar nem antes nem depois, de tá vivo, tá atento, tá compreendendo, e eu acho que é a dificuldade. E você vê ao mesmo tempo, sei lá, pô, eu não sei, mas dizem que o Hitchcock planejava tudo. Né? Dizem que ele planejava cada passo, o cara vai dar 7 passos para lá, não sei. Mas diz, mais do que ele, o Kubrick, né? O Kubrick não Kubrick, só planejava Kubrick, tudo planejava, como queria mas... 1.000 takes, ele, Robert Bresson queria espontaneidade, mas queria também 1.000 takes da mesma cena. Aí entra uma coisa do cinema ser meio infinito, não tem muito certo. Você pega aí o Kubrick, não precisa falar mais nada, um cara como o Stanley Kubrick. Por outro lado, vai ter o Glauber, que solta os bichos. Então, eu acho que... eu acho que tá, é infinito dentro das possibilidades, mas desde que seja bom, né? E que faz parte, às vezes, desenhar tudinho, às vezes rasgar o desenho e fazer outra coisa. Mas, Lula, eu só queria pedir, só para complementar uma coisa rapidinho antes do Valtinho falar também. É só para tentar entender, dentro de tudo que foi falado, qual foi essa base de Budapeste, qual foi essa linha, essa construção inicial e o que deixou ir, o que foi livre, mas o que estava ali naquela construção, naquela base. Livre. Mas só para desenvolver uma coisa desse livre, gente, só para lembrar, só para dar alguns exemplos, mesmo em cenas que talvez... nem sejam cenas chaves do roteiro, da trama, do plot em si, mas cada cena tem um cuidado com o personagem. Por exemplo, na terça parte final, quando ele já está escrevendo o terceiro secreto, e aí ele pede, não, eu quero uma página em branco. A primeira cena que a gente vê, quando o extra-campo já evoca a voz dele, dizendo, não, me dá uma página em branco para eu escrever aqui.
A câmera está do lado de fora da construção, filmando de fora da janela para dentro, eles falando lá dentro. Ele pede uma página em branco para escrever e a imagem está contida por aquele gradeamento da imagem, está impedida. Quando a gente finalmente vê o terceiro secreto, a gente está com a câmera interna, nós estamos com ele, e aí a câmera está no livro, o que também é um outro ângulo bastante usado por vocês. O livro é um personagem, os livros. Então, em inúmeros momentos, ou a gente vê a câmera focada no livro ou na mão dele. Então, existe uma tensão, às vezes, até, quando ele recita, quando ele fala, quando ele discute com outras pessoas daquele meio, em que o livro está na mão, em que o livro é evocado, o livro puxa a fotografia, o livro puxa o plano detalhe. Então, quando o Fabrício até perguntou o que foi livro, né, nessa criação, eu até pergunto, o livro é uma referência, mas vocês inseriram o livro como personagem. Então, ele também pareceu ter liberdade para os quadros criarem a partir de onde o olhar estaria, independente do texto escrito, já que o livro se torna personagem. Então, o quanto foi essa liberdade realmente, como o Fabrício evocou? E o que é de base também? Não, olha só, se você começa nas reuniões de trabalho nosso, antes de começar o filme, você estabelece os elementos que são a base, que você está chamando de base, e eu chamo de estrutura, né, que são os pilares, a sapata, as vigas, né? Você chega e diz assim, olha, eu falo para o figurino, esse cara não pode ficar trocando de roupa, porque o cinema começou a herdar da televisão a troca de roupa. Tem um tal de troca de roupa que é uma coisa de louco, entendeu? Então ele tinha, para você ter ideia que isso é tão verdade, que o sapato é o mesmo. Ela, inclusive, a Kika, fez o sapato dele maior do que o número dele para poder usar duas meias quando chegasse no frio de Budapeste. Tá certo? Então, ele tem duas roupas. Em Budapeste, duas roupas no Rio de Janeiro. Tá certo? Então, veja bem, se você começa a eleger esse tipo de critério, né, que é um duplo, que ele vai ser visto, eu tenho que achar um cara em Budapeste que seja igual ao Léo, né? Quando você, na medida que você vai criando esses, como se você criasse exatamente, você tá, sem querer, você está formando a estrutura. Quando cada um departamento lança a mão daquilo, como figurino, como, por exemplo, vou te dar um exemplo típico, a estátua do Lenin, para fazer a estátua, custava 50 mil euros. A produtora vira para mim e diz o seguinte, não tem estátua. 50 mil euros, dava 250 mil só a estátua. Só a estátua, fora o bar, fora a produção, fora... sei o quê. O que o Marcos fez? O Marcos... Mas a estátua tem que ser igual a do Angelópolis, tá certo? Então, eu falei, Marcos, é o seguinte, o dedo do Lênin apontando para frente, a cara do Lênin, as botas do Lênin, tem que ter. O que, que ele fez? Ele fez pedaços da estátua, da escultura que o cara fez lá, estava lá em Budapeste, e cobriu com a lona e amarrou com a corda. Então, o que interessa é a cabeça do Lênin, o braço do Lênin e as botas. O resto... está emendado, tá sendo, o corpo, eu decepei o Lênin. Então, é esse tipo de coisa que você tem a liberdade de mexer com isso, mas a ideia permanece. Então, eu tenho um exemplo aqui que eu esqueci agora, que era um exemplo típico desse filme. Meu Deus, daqui a pouco eu lembro, vai levando aqui, daqui a pouco eu lembro. Mas você amarra as coisas dentro de um... cara, a coisa mais parecida com o cinema que eu acho é o jazz. O jazz, porque o cara fica horas improvisando, e aí o outro improvisa, o outro improvisa, de repente eles voltam para o mesmo lugar. E é quando a plateia bate palma, é quando volta para o mesmo lugar.
Porque voltou para a estrutura. Se você não larga a estrutura... Valtinho, você acabou de descrever a filmografia do Woody Allen. É isso, cara. É isso, é a estrutura que você elege. Agora, cada um departamento está ali, entendeu? O cara sabe que, não, que, não, que aquela proposta que ele pensou sai da possibilidade da narrativa. Agora, na medida em que você vai juntando... Cinema é o quê? Cinema não é coisa nenhuma. Cinema é o que está entre as coisas. Você vai juntando os pedaços disso, né? Não estou falando da edição, não. São esses pedacinhos que vão se somando devagarinho, uns com os outros. Alguns filmes dá liga no final, outros não dá. Outros não dá liga, infelizmente. Mas é esses pedacinhos de ideias que você vai... Por isso que eu não gosto de dizer pro figurino, nem pro fotógrafo, nem para a arte. Você tem que... a estrutura está aqui, vamos lá. Agora, o que é que você me oferece? É como se você proibisse o jogador, o Lula falou do futebol aí, é como se você proibisse o jogador de dar dois dribles, você só pode dar um. Chega para o Garrincha e diz, olha, você não pode mais driblar duas vezes, você só pode driblar uma vez. Então, você limita a criatividade daquele cara, entende? Você tem que... Porque aí ele te dá uma coisa que você não estava esperando. O Léo, por exemplo, falar do Budapeste, você tem que fazer um elogio ao Léo, não tem jeito. Porque o Léo, imagina o cara decorar uma língua que não se fala, só quem fala são os húngaros. Tem a piada, inclusive, que uma criança que não aprende a falar o húngaro até os 3 anos de idade não aprende nunca mais. Né? É uma piada deles, inclusive. Então, o húngaro só se fala na Hungria. Se tivesse alguém que fala húngaro, ninguém conhece, só se fala na Hungria. Mas é a única língua respeitada do diabo, né? É uma língua que o diabo respeita, está no livro do Chico, né? Então, o Léo decorava o som da palavra, da frase, ele estudava decorando o som da frase, tá certo? E dizia com a inflexão como se estivesse falando português ou inglês. Olha a dificuldade dele dizer uma coisa que ele não está vendo sentido naquilo que ele está dizendo, e, ao mesmo tempo, o corpo tem que corresponder a uma tal emoção. Agora, o que eu lembrei que eu ia falar, no nível do improviso, no nível, se a gente pode chamar isso que o Lula chama de livre, que a gente pode chamar de improviso... Lula livre, tem que exaltar a palavra. É o exemplo da livraria. A livraria foi filmada da seguinte forma. Eu pedi aos assistentes que não apresentassem, não permitisse que ele chegasse perto da atriz. Atriz húngara e Léo brasileiro, tá certo? Então, eu fui lá com o Lula, estudamos a cena, como é que a gente queria fazer dentro da livraria. Peguei a Amore, como é o primeiro nome dela? A Gabriela Amore. Fui para dentro da livraria com ela, Marco, falei, olha, o teu espaço é esse, tua ação é essa aqui, você vai dali para ali, ok? Ok. Tira ela, bota lá no trailer, no container lá da maquiagem dela, no camarim dela, tá certo? Agora pega o Léo e traz o Léo para cá, para dentro da livraria. Só que o Léo tinha chegado 48 horas antes e eu não permiti que ele saísse do hotel, porque eu queria que ele conhecesse Budapeste na medida que ele fosse filmando. Na medida que ele fosse saindo do hotel, ele ia descobrindo o país como o personagem Costa, como José Costa. Tá certo? Então, eu levei o Léo para dentro da livraria e falei, Léo, tua ação é essa. E marquei com o Léo o que tinha que fazer. Ele olha o livro, ele fica olhando o livro e tal, e vê a menina passando de patins. Então, marquei com ele. O Lula sabia o que ele ia fazer, o Léo sabia qual era a ação dele, e ela sabia qual era a ação. Aí eu chamei. Tá tudo pronto, tá tudo, Lula. Tá pronto, tá tudo pronto. Eu chamo a Gabriela Amore e chamo o Léo. E dou ação. Então, a primeira vez que o Léo levanta a vista, vendo o livro, tentando aprender o húngaro, primeira vez que ele levanta a vista,
para ver uma pessoa que passa de patins na frente dela, é ela. Ele podia até confundir com o figurante, porque ele não sabia quem era a atriz. Ele não sabia quem era a atriz, e nem a atriz sabia quem era ela. Quando acabou a cena, nós fizemos três vezes. Quando acabou a cena, eu, a Gabriela, Léo, Gabriela, apresentei os dois. O Valtinho Salles, quando viu o filme, falou assim: eu quero saber o que você fez naquela cena para ter um frescor tão grande nesse momento que eles se encontram. Entendeu? E outra coisa, o Léo não podia falar inglês, nem ele, nenhum nem outro podia falar inglês. Ele tinha que tentar fazer as perguntas em português e ela só podia responder para ele em húngaro. Que era a dificuldade da questão da língua. Então, e você impõe a você uma dificuldade para encontrar uma facilidade. A primeira vez que ele vai na casa dela, quando ele vai e conhece o filho lá, na casa da Crisca, ele nunca tinha entrado naquele apartamento. Agora, o que é a convenção, normalmente? Você pega os atores e sai, e roda o plano, entendeu? Eu faço isso também, mas neste caso do filme, eu queria, por exemplo, eu fui ver locação duas vezes antes de começar o filme, em duas viagens diferentes, em Budapeste, fui fazer locação, porque, como o Lula está dizendo, eu tinha que planejar, eu tinha que dizer para a locação, essa cena eu vou fazer naquele cenário. Essa cena eu vou fazer na praia, na praça, essa eu vou fazer no Rio. Eu tinha que dizer, porque senão a produção não funciona. Mas eu queria ver Budapeste, o meu olhar, através da câmera, com os atores. Teria sido uma glória para mim, mas isso é impossível no cinema. Então, esse planejamento que o Lula fala que você tem que ter. Não tem jeito. Mas o Léo chegou, cara, eu falei, Léo, fica descansando, você não pode sair do hotel. Só pode ir até a porta do hotel, olha assim para ver como é Budapeste e volta, vai descansar do fuso horário. E outra coisa, ele precisava, ele fica em Budapeste, no livro, ele fica em Budapeste, porque o voo para em Budapeste é um pouso forçado em Budapeste. Então ele tinha que estar meio fuso horário na cabeça dele, tudo era fuso horário, entende? Então são essas coisas, Fabrício, que vai montando a estrutura do filme. Que vai montando, eu tive uma experiência com Redemoinho, por exemplo, que é uma experiência que eu nunca tinha tido. Mas uma experiência que eu comecei a testar no Abril Despedaçado, que é a coisa de enquadrar, não eu chego na locação e vejo qual é a melhor posição de enquadrar. Eu inverti, eu quero que o lugar me diga onde é que vai ficar a câmera. Então, eu peguei, lancei mão de tudo que poderia ser uma amarra, que eu chamei amarras do quadro, porque se chamasse de arquitetura do quadro, ficava muito metido. Eu, para não ser metido, chamei de amarras do quadro. Então, nenhum quadro no Redemoinho deixará de ter alguma coisa segurando verticalmente o quadro. Por isso que o ator chega no canto do quadro. Aquilo não é bossa, aquilo é porque o quadro foi determinando dessa forma, entendeu? Enfim. Uma parte do que o Valtinho acabou de falar, até era uma questão, né? Nós chegamos a ter prazer de debater Redemoinho contigo, com Vila Marim, até com a presença da Vânia Catani no Tempo Glauber. Isso. Mencionamos o Glauber hoje, infelizmente estamos sem, né? A gente sabe que o Tempo Glauber foi desapropriado, infelizmente por esses descaminhos do governo que não sabe o que faz, emitir um patrimônio histórico-cultural que tinha todo aquele valor, mas o Redemoinho foi algo interessante trazer de volta quando nós debatemos, porque ele é um filme que ele tem muito, a imagem dá muito para o som. O som ali é um protagonista também. E você, a imagem, ela transborda para o som, ela ancora o som. Até quando o Lula trouxe a questão da direção de arte, aqui nós temos que pode dar para a fotografia, ou depende de quem vai criar a sedução no quadro. Redemoinho é um filme que a fotografia cria sedução para o som. E o som invade aquela narrativa. Então, por citar isso, queria perguntar a ambos, até... aproveitando para começar com o Lula, agora para a gente alternar e a gente também falar um pouco do que o Fabrício trouxe sobre esse desengessar
da experiência versus a espontaneidade, né? A cobrança de projetos grandiosos com a experimentação. O quanto a música lhe ajuda a criar, o quanto isso lhe dá para a fotografia, ou a fotografia dá para a música, para o desenho de som. E eu pergunto isso com dois exemplos. O Sete Dias em Entebbe, que tem literalmente uma coreografia importada, né, da dança do Naharim, que é uma dança linda e basicamente transborda para muitos dos movimentos de quadro que contém no restante do filme. O quanto foi recíproco, quanto veio a coreografia, ela influenciou movimentos, ou quanto o inverso. E, já que a gente fala de projeto grandioso, projetos também a mais autorais, como o primeiro longa-metragem que você dirigiu junto com a Natasha Neri, né, que vocês dirigiram em conjunto, o Alto de Resistência, que é um filme mais autoral, ele é um filme com um projeto, é uma liberdade maior também, por causa mesmo do próprio mote dele, usar imagem de arquivo, existe uma liberdade ali de material mesmo. Então, quanto a música te influencia, Lula, para criar essa fluência e talvez a diferença, né, de porte de projeto? Olha, infelizmente eu não sei tocar nenhum instrumento, para a decepção do meu pai, que na verdade o esforço que ele fez não foi para eu fazer o que eu faço, e sim para eu tocar um instrumento. E desgraçadamente eu não consegui. Eu, na verdade, eu frustrei. A realidade é essa, assim. Acabou que pelo menos eu consegui encontrar um negócio que eu fazia direito. Quer dizer, me virei bem, mas a verdade é que ele queria isso. Mas eu, parafraseando o Fellini, o cinema é a música da luz, né? Eu acho que a gente pode usar esse raciocínio da música e essa sensação da música em tudo, né? Agora, inclusive, cara, é legal você falar do Entebbe, porque o Entebbe, ele não, de certa forma, para o Zé, para mim, apesar de ser um projeto internacional, né, orçamento e tal, na verdade ele era um filme pequeno. E é o filme que, assim, poucas vezes vi o Zé lutando, quer dizer, não, o Zé luta bastante pelas coisas que ele quer. Eu vi muitas vezes, não foi pouca. E era botar o grupo, aquele grupo, o Batcheva, né, para dançar, porque assim, os produtores ingleses queriam bota um grupo de balé, a gente pega um balé aqui de Londres, que deve ter 300 mil, põe ali aquilo ali de referência, filme, né, bota ali, o pessoal olha aquilo ali de referência e inventa uma coreografia normal, seria. E o Zé falou, não, tem que ser esses caras e a gente tem que ir lá em Tel Aviv. Cara, o que ele brigou para isso, cara? Então, e a gente foi. Tem toda uma metalinguagem da narrativa que está ali, né? Até pela própria carreira do grupo, do Naharim, que é extremamente política. Não, e aí, eu acho que isso foi uma das coisas mais... Para você ver como que isso é... Como é difícil a gente classificar as coisas, porque você botou o Entebbe nessa filme gigante, vamos dizer assim, e versus filmes mais autorais. Uma das soluções do Zé, quando ele, e também, inclusive porque ele sacou isso, ele se apaixonou por isso, e o filme não tinha condição de fazer uma grande cena de ação, conforme é o estereótipo da história e tal, o lance dele era transformar isso nessa metáfora com balé. Por isso era tão importante ter o personagem do soldado e o personagem da bailarina. Né? Tem uma frase, um diálogo deles, que ele fala... eu tô aqui indo guerrear para você poder dançar. Aí ela fala, então se eu parar de dançar, você para de guerrear? Isso é a cara do Zé Padilha. Isso é a cara, assim, isso é o espírito que ele tava ali com aquele filme. Isso resume, assim, e tinha que ser aquele balé. E, cara, foi uma das coisas mais impressionantes, mais sortes que a gente tem da nossa profissão, foi ter vivido aquela experiência, porque
eu pude filmar esses caras dançando e com a câmera na mão e ninguém conseguia cortar aquilo ali, porque era uma música era longa. Então, porra, cara, com a câmera na mão, eu acompanho aqueles caras com aquela energia e o take demorava, sei lá, 9 minutos. 9 minutos, depois mais 9 minutos, depois mais 9 minutos, depois mais 9 minutos. E os bailarinos são super-homens e super-mulheres, são super-pessoas. E tu lá com a câmera, tipo, tem umas fotos meio que eu tô exaurido no chão, assim, precisando de oxigênio. Eu tava com a câmera na mão e na hora que liga a música, você é ali com os caras. Então, assim, não tinha uma coisa mais tribal do que aquilo ali. E eu ia pensando ali totalmente sincronizado com o Zé, onde a proposta é que aquilo ali fosse a guerra, entre aspas. Inclusive, o cara, como é o nome dele? O cara do Batiava, o cara, como é o nome dele? Naharim. Ele que você já viu, tem aquele documentário dele, você vê que ele tem uma cara... Uma cara... Sisuda. Sisuda. E todo mundo falava pra gente que ele era meio... E quando a gente chegou, ele, pô, quem são esses caras, né? Que eu tô abrindo aqui o meu negócio aqui para esses brasileiros aí virem filmar. E, cara, aí chegou no meio do negócio, eu dançando ali com o balé, fazendo coisa com o balé, ele veio no meu ouvido e falou, meu irmão, a gente tem que filmar junto, mais coisa. Isso para mim foi o grande lance, porque ele percebeu que a gente estava com a alma de fato ali. Então, eu acho que isso é o melhor dos mundos, porque você tem um orçamento que te possibilita. A gente filmou em Malta, filmou em Londres, filmou em Israel, fomos no Batsheva, filmamos com o Daniel Bru, o outro cara que faz o personagem do... Oh, meu Deus, do Shimon Peres, que é um monstro também, um ator em inglês. Já vou me lembrar, porque eu tô tão com a Rosa Mumpike na cabeça que eu não tô lembrando o nome dele. A Rosemont também, então te dá a oportunidade disso, né? A gente construiu o interior de um avião dentro de um estúdio, então... Eu falei sobre a grandeza, aí você vê também um porte diferenciado, mas eu e Fabrício, inclusive, vimos na estreia em Berlim, e ali foi uma recepção, é uma tela gigantesca, toda uma qualidade que ampliou ainda mais a experiência. Existe... Pois é. E que é uma coisa maluca, porque o Zé fez, a gente fez uns filmes que ficaram um pouco no limbo, assim, porque essa história, as pessoas esperam filme de ação, ou então tem que ser, o judeu não aceita um filme que tenha questionamentos, reflexões quanto ao posicionamento judeu, assim como o outro lado a mesma coisa. Então um filme que bate nos dois não serve para nenhum. E quem quer procurar ação não vai achar no filme. O filme não é um filme de ação. Então o Zé faz um negócio que nem o Robocop, de certa forma. O Robocop, quem quer ver filme de ação, se frustrou. E quem também... É um pouco... Entendeu? Enfim, é a complexidade do cara. Mas para mim é um tesouro ter a oportunidade de fazer um filme que no fundo eu estou tentando fazer uma metáfora com um balé. E não é um balé, é aquele balé. Para fazer uma metáfora entre terrorismo, entre... palestinos e judeus, aquela música é uma música judaica que o cara meio que transgride, né, de certa forma. Então, é maravilhoso, é o melhor dos mundos, você fazer um filme inteligente, ou pelo menos que busca, se conseguiu ou não conseguiu, é outra história, mas pelo menos teve essa busca e as condições de fazer. E é o mesmo tempo, e é isso, eu acho que foi naquela época. Você vê, naquela época, na época desse filme, eu estava numa pausa do Auto de Resistência. A gente começou a fazer o Auto de Resistência antes e terminou depois. E ao mesmo tempo, é o documentário, né? Você sair de uma situação totalmente construída para uma situação de caça, vamos dizer assim. E que... E que a Natasha foi uma... Nossa, não sei nem como definir. Até porque ela está aqui do meu lado, então eu não posso falar qualquer coisa, mas... Eu ia aproveitar e mandar aqui os nossos abraços.
Quando apareceu ela fora do quadro. Eu ia mandar um abraço quando apareceu fora do quadro. Mas faz parte também dessa homenagem, desse grande trabalho que vocês fizeram, e que o som também é uma história, né? É uma violência, toda aquela questão da violência policial, ganhar não só o som da violência, mas a voz das mães. E isso é uma coisa que preenche a fotografia do filme, os quadros, né? É, eu não sei, eu acho que a primeira situação que eu tinha saindo de casa era que eu estava fazendo um filme que envolveria mães que perderam seus filhos, e que o mínimo que eu tinha de obrigação era estar à altura dessa de uma tragédia dessa, né? De uma situação que cada vez que pudesse falar sobre essas pessoas, mostrar essas pessoas, que o tamanho da dignidade que eu tinha que conseguir dentro da minha seara colocar. Mas a Natasha sempre foi muito, como ela é uma constante na vida dela, esse trabalho, independente de ser fazendo o filme ou não, ela é muito lúcida, muito lúcida, mas no sentido até mais emotivo até, né? Não é lúcido frio, é lúcido com de empatia, né? Uma lucidez de conseguir enxergar o outro. E a gente não podia, ao mesmo tempo, com a tentativa de não fazer um filme que fosse que tivesse reflexão, tipo, né? que mostrasse a complexidade toda que é, mas enfim, eu acho que mas é interessante você pensar que esse filme, o Entebbe, foi feito no meio desse outro, né? A nossa vida é assim, você vai misturando as coisas e sai de um troço completamente diferente para um... Ou você estava em Malta, inclusive, quando eu saí de casa para ir para Malta, o nosso filho mais novo tinha 5 dias de idade. Eu consegui vir para cá porque o Zé Padilha é meu amigo. Eu falei, cara, meu filho vai nascer, eu tenho que ir em casa. Porque se fosse um diretor gringo, eu não viria. É só porque o Zé é o Zé. Aí o Zé falou, não, vai, lógico. Aí enganamos todo mundo lá, eu vi. Aí o Bento nasceu, e quando ele tinha 5 dias, eu me lembro direitinho, tinha 5 dias eu olhando no berço, falando, caraca, eu tive que ir para Malta, ficar 7 semanas, e enfim. Aí já passei do ponto aqui, mas é um pouco não, essa. Não se preocupe. Valtinho, você quer responder a questão da música na criação do Budapeste? Se veio antes da imagem, ou se a imagem gerou a música? Se a música ajudou a criar a imagem na sua mente? A música de Budapeste tem duas coisas básicas. Assim. Eu procurei as canções populares da Hungria, assim, sobretudo as que estivessem bem distantes, né? As que tivessem uma origem tipo século XVI, século XVIII e tal. E inclusive, essa ideia me veio porque eu estava vendo a locação até do escritor anônimo, e tinha uma capela, aquilo é um parque, né? E ele está lá no meio daquele parque, e perto tinha uma capela grande, assim, aquelas capelas pesadas, né? E vi um som de lá de dentro extraordinário, uma coisa incrível, assim. Falei, pô, Deus, cadê esse som? E fui lá. Fui lá na capela, achei que tinha uma senhora cantando dentro lá da igreja, com um instrumento tipo um órgão. E aí a gente me apresentei, comecei a conversar com ela e falei que canção era essa. Ela falou que isso é uma canção popular da Hungria. Também, no século passado, tal, porque essa mulher foi parar no estúdio comigo lá na Hungria, gravamos ela cantando isso. E outras coisas, ela fez várias outras coisas. Depois eu estou passando na rua, tem um cara tocando um instrumento que tem um teclado aqui, e ele roda uma coisa aqui, uma mistura de sanfona com pianola, um instrumento estranho, assim, também do interior da Hungria, né? Então, eu não só peguei o som desse troço,
como inventei a cena em que ela transa com o cara, né, no, quando ele vê que ela está transando com outro cara, esse cara é o cara que está na porta do metrô em frente à casa dela tocando aquele instrumento. Então, gravamos esse instrumento e peguei, quer dizer, a música do Lenin é Puccini, né? É uma ópera de Puccini. Então, essa construção de música eu dei para o Léo, né, e falei, Léo, as referências são essas, desenvolve aí. Então, o Léo ficou até engraçado, porque ele falou assim, pô, mano, você já sabe o que você quer. Eu falei, não, eu não sou músico, agora eu queria tirar alguma coisa daí. E para mim, o Léo foi assim foi maravilhoso, porque o Puccini eu podia usar a ópera, porque tinha domínio público, mas na última volta do ponteiro, já para mixar o filme, a gente descobriu que o libreto tinha 30 e poucos anos, então o libreto teria que comprar o libreto, teria que pagar. E aí a produtora falou, não vou comprar, não tem mais, tem que tirar essa música do filme. E o Léo fez a voz do libreto, o coro, né, as vozes, ele fez com o instrumento dele. Então, ele manteve o mesmo diapasão das vozes do Puccini, mas só com o instrumento dele. Tiramos o libreto do lado, entendeu? Então, o Léo foi fundamental na construção dessa música. Agora, a ideia de trabalhar com a música húngara, os elementos húngaros, é tal coisa, Fabrício, você acaba chegando... Por que é que eu cheguei ao ponto de gravar com as pessoas no estúdio lá em Budapeste, cantando, foi traduzido, cantando a feijoada completa em húngaro? Você começa com uma ideia e essa ideia ela vai crescendo. Então, a música do filme é só isso, nada mais. Né? É deixar acontecer, né? É deixar acontecer o processo, né? É, porque o processo ele é muito dinâmico. É muito antigo. Eu acho até que o processo criativo, o processo criador dentro do cinema, você, inclusive, tem hora que você tem que parar. Né? Tem hora que você... por exemplo, o filme de cinema, o documentário que eu fiz sobre cinema, sobre a linguagem do cinema, esse filme não era para acabar. Esse filme não era para... Ele era para continuar... com outro diretor, entendeu? Com outro, porque a linguagem é a única coisa que a linguagem é uma língua, ela é dinâmica, ela se renova, ela se inventa, ela se reinventa. Então, se eu estou falando sobre a linguagem, o ideal é quando eu não aguentasse mais, passava a bola para outro e o cara continuava fazendo o filme. Não era um filme para terminar. Esse filme ele só acaba, é muito claro isso. O filme só acaba porque chegou uma hora que eu não conseguia mais bancar, porque eu que bancava o filme desde o início. Eu, o Lula, os amigos ali que ia filmando na medida do possível, tá certo? E aí chegou a hora que eu joguei a toalha, eu não tinha mais condições de bancar o filme, viajar para a Europa. Começou a necessidade de viajar para a Europa. Como é que eu ia levar 3-4 pessoas do Brasil para filmar na Europa? Para filmar nos Estados Unidos, enfim, como é o caso. Aí eu chamei um parceiro fantástico, que é o Marcelo Maia. Aí o Marcelo Maia falou, eu falei, pô, vamos fazer um projeto desse. Aí o Marcelo, vamos. Aí pegou o projeto, no primeiro edital que ele botou, ganhou. Só que para eu pegar o dinheiro do edital, eu tinha que assinar um contrato para entregar o filme. E aí o filme passou a ter uma data. Mesmo assim, eu ainda adiei essa data 2 vezes. Entendeu? Então, por quê? Porque eu estava fazendo filme sobre o processo, eu não estava querendo chegar em lugar nenhum. E o processo é muito rico. Depois que você descobre, quem fez descobrir o Bellatar, eu já tinha ouvido falar do Bellatar no artigo do Bruce Van Sant. Eu tinha lido. E eu achei estranho o que ele dizia no artigo. Uma entrevista. E eu achei estranho ele falando que ele copiava esse cara.
Ele falou que eu sabia da existência de um cara que tinha feito um filme de 7 horas. Então, quando eu fui para Budapeste, eu falei, eu vou conhecer esse cara. Só que, aqui no Brasil, eu pedi à produção húngara que mandasse todos os filmes possíveis, não era nem com link, era o DVD, para eu ver o cinema húngaro. Eu queria ver o cinema, eu queria entrar na Hungria, antes de baixar em Budapeste, que eu nunca tinha ido, eu queria entrar na Hungria pelo cinema, e não pelo aeroporto, entendeu? Então, eu fiquei uma pilha de filme desse tamanho. E lá no meio, eu coloco e me sai o Harmônia. Quando eu vi o Harmônia, eu confesso a você que a vontade que me deu foi não parar. Eu falei, não vou fazer mais filme. Porque para que mais fazer mais filme se tem isso aqui? Entendeu? Eu cheguei, falei, caramba, o que eu vou fazer com esse filme, tendo esse filme aqui, entendeu? E enlouqueci com a Harmônia. Quando eu cheguei em Budapeste, primeira viagem de Budapeste, um cara foi me entrevistar. Um cara de lá, de uma revista húngara de cinema, descobriu que tinha um brasileiro lá, não sei o quê, e foi me entrevistar. E aí, no final da entrevista, eu perguntei para ele, vem cá, como é que eu falo, faço para falar com o Bellatar? Aí ele riu. Você não vai falar. Não vai falar porque ele não fala com ninguém. Ele é estranho e tal, não sei o quê. Ele riu. E aí, quando começou o filme, eu voltei lá, foi em locação, não sei o quê, quando eu voltei para filmar, um dos atores do meu filme conhecia ele. Tinha trabalhado com ele. E aí eu pedi... Quem era? Quem era, pai? Era lembra aquela menina que fez o making of? É o poeta. O poeta figurinista que... também, não tinha? O figurinista também não conhecia, eu acho. Mas quem me levou foi esse, porque era um senhor, né, um cara muito mais velho e tal. É o poeta do filme que só diz um poema o tempo todo, que é o que vem para o Brasil. Aí eu pedi para ele, falei, olha, e eu já conheci ele aqui porque ele filmou primeiro no Rio com ele. Quando a gente foi para lá, eu já estava armando com ele de conhecer o Budapeste. E aí o Bellatar ficou marcado e desmarcava, marcava e desmarcava. Eu já tinha, não vai dar certo. Aí um dia ele marcou que, coincidentemente, foi um dia depois do último dia de filmagem. Fui eu e Lula lá na produtora dele falar com ele. E ele me pareceu exatamente o contrário. Estava gripado, realmente, como ele disse. E ele me pareceu exatamente o contrário. E eu marquei de fazer entrevista com ele meses depois. E ele me recebeu e eu fiz a entrevista com ele. Entendeu? Então, teve até uma coisa engraçada que eu pedi para ele um pôster do filme. Né? Eu pedi para ele assinar um pôster do filme. Aí ele falou, porra, mas só tem o pôster em grego, não vai ter em húngaro. Aí eu falei, porra, grego, húngaro? E acabou que eu tenho um pôster de filme. Na entrevista que eu fiz com ele, ele falou que não mais. Você já disse, entendeu? Ele é um cara muito... No dia que eu fui ver o Harmônia, não, o Homem de Londres, quando a gente estava filmando, ele foi lançado em Budapeste, O Homem de Londres. Aí a gente foi ver. Eu, Lula, Kika. Vamos ver o filme. E aí, quando a gente chegou no cinema, o cinema estava passando o filme, a gente comprou para a sessão e ficamos esperando terminar a sessão para entrar no início do filme. E era um cinema muito... Tinha uma decoração árabe, assim, um cinema bonito para caramba e tal. E tinha uns monitores nas salas de espera do cinema. Então, europeu, assim, aquelas salas gigantes. E eu fiquei olhando o trailer era um plano só do filme. Do filme, o Homem de Londres que estava passando. E eu fiquei olhando e era só um plano, só um plano, só um plano. E aí eu fiquei com um plano na cabeça e quando assisti o filme, eu fiquei querendo identificar onde é que estava aquele plano. Eu identifiquei a locação que tem as sequências lá dentro, mas não apareceu o plano. Quando eu fui conversar com ele... Eu e o Lula, eu perguntei para ele, vem cá, por que você não usou o plano aquele plano longo? Por que você não usou aquele plano do trailer no filme? Ele falou assim, porque o plano era do trailer, não era do filme. Então, ele é um cara assim, entendeu? Ele não ele tem um cara que começou a entender cinema a partir do Godard, que ele respeita o Godard pra cacete, mas dá duas porradinhas no Godard durante o filme, não sei se você se lembra. Sim.
Mas eu não me lembro agora porque que eu cheguei agora no Bellatar, falando tanto do Bellatar, mas isso me ajudou, porque todas as vezes que eu, como fotógrafo, tentei filmar o ator por trás, eu não fui permitido. Foi preciso eu virar diretor para começar a filmar por trás. Filmar o personagem por trás, entendeu? E ele chegou ao absurdo de botar um filmar por trás com o outro cara na frente do cara, e você não vê o outro. Depois que o cara sai, você vê que, ou então ele puxa a câmera e você vê que tem outra pessoa. Ele monta um por cima do outro, assim, quer dizer, é um cara que ele não está aí para brincadeira, né? Ele tem uma maneira de fazer o cinema que, para mim, é o cara que está aí. Aí eu fui entender, por isso que eu fui entrevistar o Guzman Sanches, porque aí eu fui entender. E isso era tão verdade que eu guardei a pergunta para o final, para o Guzman Sanches, para perguntar para ele sobre por que é que ele mudou o cinema dele depois que ele conheceu o Bellatar. Antes que eu chegasse nessa pergunta, porque eu ia deixar por outro com medo que ele não respondesse, não gostasse da pergunta, ele disse. Antes que eu dissesse, ele disse. Aquele filme que como é que é aquele filme que ele faz na Argentina? Começa com G, que são dois atores andando. Aquele filme é absolutamente inspirado nos planos do Bellatar. Bom, a música, eu acho assim, eu acho que a música hoje no cinema, ela adquiriu um lugar no cinema que eu acho bastante estranho. Bastante estranho. A maioria dos filmes, você tem uma música embaixo do que a cena tem. Porque a questão da música, ela é a única coisa que é tempo e espaço, né? A música, ela você não interrompe, né? A música é tempo e espaço, é o devir. É o devir dentro do quadro, o Rui coloca isso no meu filme, no filme de cinema, né? Que nada mais anacrônico do que você botar uma música do cara falando um troço e ter uma música embaixo. Mas é por isso, é por causa do tempo que você precisa. Agora, isso no cinema mais recente, cinema contemporâneo, chegou ao ponto que hoje em dia você pega um copo, o ator pega esses cinemas que estão aí, o cara pega um copo e faz... Viu isso? Tudo faz barulho, tudo é música, tudo tem som, entendeu? E a trilha sonora dos filmes está por baixo de tudo que é cena. Quer dizer, a música deixou de ser pior, porque eu já acho que quando ela é moldura, ela é ruim, mas a música podia ser a moldura do filme, uma moldura do filme, tá certo? Ela deixou, ela passou a ser uma coisa que interfere na imagem. Por exemplo, tem uma cena dramática entre dois atores, assim, uma discussão, um troço dramático, já está dramática a discussão, a ação de cada um, né, naquela coisa dramática, mas você tem o contraponto da música ali forçando uma barra. Eu acho que quando o Felipe fala que o Redemoinho é um filme que é prato cheio para o som, para a música, sobretudo para o som, como ele falou, é porque o filme não tem de música. Porque a imagem é musical. A imagem é musical. Se você prestar atenção... Não é à toa que você não pode cortar um plano... Quando você corta um plano para outro de uma forma no lugar errado, aquilo é como se fosse uma ruptura no plano, no corte, e não um corte, apesar de chamar corte, mas é exatamente a união, é o contrário. Quando você corta, é para unir. Para poder, quando chegar no momento em que o corte separa, ele separa mesmo. Essa é a ideia da montagem. E aí está a coisa da música, que é o tempo forte e o tempo fraco. O que é o tempo fraco e o tempo forte no cinema? É exatamente o equilíbrio do tempo forte e do tempo fraco, né? A música... São os compassos, né? Tempo forte, tempo fraco da música. Na pintura tem o tempo forte, tempo fraco. Na arquitetura tem o tempo forte, tempo fraco. No cinema também, na poesia também. O que você faz com o cinema é exatamente contrapor
opor ou unir esse tempo forte e o tempo fraco. Ora, se eu já estou trabalhando com imagem, que já é uma coisa que não precisa eu dizer mais porque eu já estou vendo, como Lula falou no início. Quando eu leio num romance, eu leio a palavra chuva, eu imagino uma chuva. Quando eu filmo uma chuva, eu condeno o espectador a ver uma chuva. Ele não vai imaginar a chuva, ele está vendo a chuva. Então, a música tem um papel, nesse momento, a música tem um papel muito delicado dela não nem sublinhar, nem anular o que está sendo dito pela própria imagem. Porque você tem imagem, você tem interpretação, você tem a montagem, que é o corte, e você tem o figurino, você tem o objeto que está falando, né? Os objetos falam, os objetos do personagem que estão em cima de uma mesa, aqueles objetos estão ali porque tem uma razão de estar ali. Então, a música é uma coisa muito delicada. O cinema moderno, o cinema novo que eu digo, cinema moderno, cinema contemporâneo, me incomoda profundamente a participação dessa música que não deixa a narrativa fluir, entendeu? Eu vi um exemplo de um filme que eu acho a música assim, que tem que está num tempo, numa tonalidade do próprio filme, o que eu vi tem uns 3 meses atrás, é um retrato de uma jovem, chamas. Ali tem. Agora, se você admitir que a mesma coisa deve acontecer com a fotografia, eu acho que sim. Eu acho que deve acontecer. Quer dizer, quando você termina o filme, você não pode ter percebido a fotografia. Porque senão cai nessa famosa frase, que eu já disse isso em várias entrevistas, que, assim, porra, eu vi um filme chato, um filme ruim pra cacete, mas tem uma fotografia fantástica. Já ouviu isso algumas vezes. Ali está errado. O fotógrafo que fez uma coisa bonita no lugar errado. E o cara fez a coisa errada com uma fotografia errada. Está entendendo? Então erraram os dois. Errou o fotógrafo e errou o diretor. Porque a fotografia não serviu ao filme, né? O filme serviu à fotografia e foi um filme de fotografia e acabou por aí, né? Entendeu? Então, isso é cada vez mais. É cada vez mais. Eu acho a prerrogativa, o quesito beleza no cinema muito delicado. Tem que prestar muita atenção. A beleza, eu acho que ela tem que vir, entendeu? Como resultado. Não pode ser um objetivo, entendeu? Quando eu comecei a fotografar os filmes, os meus assistentes que foram depois virando, né? Pô, eu fiz uma cena aqui, porra, botei a luz entrar pela janela e tal, não sei o quê. E eu disse, mas isso tem, o que tem a ver isso com o filme? Tem que ter a ver com o filme. Porque senão não adianta, né? Senão é uma coisa. Meus primeiros filmes, garoto, sobretudo os curta-metragem, eu devia ter sido processado. Eu posso ser processado ainda. Por quê? Porque eu anotava as coisas que eu achava bonito no filme dos outros e fazia nos filmes que me chamavam para filmar, para fotografar. Caducou, amigo. Prescreveu, não se preocupa, não. Prescreveu, né? Prescreveu. Então é isso. Quer dizer, o resultado do... A música, cara, é uma coisa que me incomoda profundamente. Por exemplo, essa coisa da... Como entra no balé do Padilho. O Padilho ele sabia o que estava fazendo. Quando ele brigou por esse balé, como o Lula diz aí, que eu quero, porque ele sabia o que ele estava fazendo. O Padilho, nessas coisas, é muito boa. Não que eu só filmei com o Padilho uma vez, dois dias que eu filmei com ele. Mas dá para perceber como ele é sensível a esse tipo de coisa, entende? E escuta, ele é um cara que escuta. Enfim. Acho que você deu uma aula, uma masterclass, Valtinho, com gênero, número e grau, até pelo fato de que a gente padece, de fato, de um cinema hoje em dia que explicita demais. Ele não parece querer agregar camadas narrativas em cada camada, ele parece querer repetir a narrativa em cada camada e depois de explicá-la de novo.
Né? O seu próprio filme também tem a questão, a dobradinha do Rui com a Lucrécia, quando ela fala da piscina de som. As pessoas esquecem o quanto cada camada agrega uma nova narrativa. Mesmo o som fora do quadro, aliás, justamente ele, mas mesmo a fotografia fora do quadro. Porque a fotografia também é um recorte. E quando a gente não fotografa, isso aqui não sou eu dizendo, eu estou reproduzindo a lição do mestre, quando a gente não fotografa algo por completo, nada dá para ser fotografado por completo, nada dá para ser fotografado em 360 graus, a gente deixa para o imaginário do espectador aquilo que, agora vamos aludir ao Pink Floyd, né? O The Dark Side of the Moon tem para nos dar, o outro lado da Lua tem para nos dar. Nunca a fotografia vai poder fotografar todo ele, e por isso a Lua é tão mágica, em cheia, minguante, nova, crescente, porque senão ela seria chata, igual, sempre. Então a narrativa é isso, né? Não pode ser sempre igual, tem sempre algo a contar de um outro lado que não aparece, está fora do quadro. Felipe? Só para complementar, Valtinho, é que quando você estava falando do Pink Floyd, a luz do Lula apagou no exato momento, então foi uma conjunção perfeita. Quando você estava falando, a luz apagou. Eu falei, peraí, será que ele apagou a luz por causa de alguma fala do Felipe? Não, mas... é engraçado essa coisa. É interessante isso que o Felipe está falando, de que a fotografia, né, você não pode fotografar 360 graus do objeto, e a visão humana também não. Você só vê partes do objeto. Eu falei no mudo aqui, ó, mas a Natasha não tinha ouvido. Nada, ela simplesmente, sei lá, que ela apagou, acendeu ali, mas evocou o Pink Floyd, cara, o negócio dá uma... Mas o que eu acho incrível do cinema é isso, é que o lado que você não está vendo, literalmente, porque você não vê todos os lados dos objetos, o lado que você não está vendo no cinema é exatamente aquilo que deve ser estimulado pela imagem. Porque é isso que faz o interesse do espectador pelo que ele não conhece. Isso é maravilhoso, entende? Então, essa coisa reiterativa de dizer, de mostrar, é inacreditável. O exemplo maior é a novela, né? A novela, ela chega a um ponto, pelo menos a nossa novela que a gente está acabando por agora, eu, Zé, nossa equipe, eu, Zé, Felipe Barbosa, Felipe Bacins, que é a Noa, a Bela e tal, não tem ninguém falando sozinho. Não tem ninguém falando sozinho. Isso a gente não faz. Né? Isso não faz. Quer dizer, o cara tem uma discussão aqui, o cara sai, aí a pessoa vira, em geral faz assim. Já percebeu que faz assim? Eu não vou ao cinema amanhã com ele. Na direção da câmera. Né? Isso é uma coisa muito, muito comum. Chegou a esse ponto. O cinema já fez isso. Um amigo roteirista que também trabalha na Globo, o Marton Olímpio, ele sempre fala, né? A novela, ela pressupõe que as pessoas estão na cozinha, cozinhando, no banheiro, ou tá ligada a TV no restaurante, pré-quarentena, e aí tá ligada. E aí as pessoas, presta atenção, para de prestar. Ou não olha e só ouve. Então elas ficam condicionadas à novela da Globo, geralmente, as minisséries não, e vocês primam nas minisséries, né? Mas a novela geralmente está ancorada a uma regra de lei do espectador poder não estar vendo, mas como ele acompanha todo dia, ele tem que ouvir. Então a cena é narrada, né? E o telefone está tocando. Eu atendi o telefone, fulana, pode deixar. É a rádio novela, né, Lipo? É a rádio novela. Está ocorrendo uma invasão na fábrica do protagonista. Tem sempre alguém que vai olhar e dizer, e olha... Fulano está invadindo a fábrica do Beltrano. Porque se não tiver alguém para narrar, não tem. A pessoa não está vendo. É exatamente isso. É um podcast, né? Agora, o contrário disso. O que é o contrário disso? Eu vou dar um exemplo, porque agora, recente, menos de 15 dias atrás, eu me pedi para falar sobre um filme, A Dupla Vida de Veronique. E eu tinha visto o filme e vendo recente, não lembrava disso. Não sei se vocês se recordam, mas é o exemplo
que eu gostaria de, é o exemplo que eu gostaria para a minha vida, que é o seguinte: ele põe dois personagens falando num restaurante, uma discussão, lá, uma conversa no restaurante, ou um restaurante, ou é um bar, mas enfim, um restaurante. E quando esses dois personagens entram nesse lugar, você vê um carro que está sendo içado por um guincho. O carro está queimado, batido, queimado, e está sendo içado por um guincho. Você vê isso quando eles entram. Aparece no filme. E aí eles entram no restaurante. Quando eles estão conversando, ele corta o Kieslowski, ele corta e mostra o carro sendo içado. Não tem nada, absolutamente nada a ver com a história e nada a ver com aquele momento de discussão entre os dois personagens. Enquanto nós estamos aqui, alguma coisa está acontecendo na sua janela. A vida é assim, as coisas acontecem simultaneamente, menos no cinema. No cinema, o Kieslowski faz isso, mas o cinema, de uma maneira geral, as coisas acontecem só dentro do cinema, daquele quadro. Então, essa outra pessoa que tem essa característica é a nossa argentina, a Lucrécia. A Lucrécia, quando ela começa o filme, ela não tem igual de apresentação de personagem, apresentação do filme, o primeiro plano do filme é um cara que vem correndo e sobe o helicóptero, mostra... Não, ela começa o filme dentro da história. Aquele filme da piscina, ela começa o filme já dentro da história. E assim é a vida. Então, eu fiquei fascinado, porque eu falei, cara, eu não tinha percebido isso a primeira vez que eu vi, o Veronique do Kieslowski, entendeu? São essas coisas que eu acho que faz a diferença dos cinemas, entende? Das escolas, do pensamento. Esse cara era um cara dessa natureza. Tipo, eu posso fazer uma última perguntinha? Sim, eu ia falar justamente isso. Fale, meu querido. Não, era só para... Eu queria que uma curiosidade de Budapeste. Queria saber quanto tempo vocês ficaram em Budapeste, quanto tempo vocês filmaram, quanto tempo foi essa imersão do Léo lá. Você falou que queria que o Léo... O Léo não teve imersão, filho. O Léo... Olha só, eu fui... Então, que eu digo que você falou que ele ia descobrindo a cidade ao longo... Mas não teve aquela coisa... Eu vou para Budapeste, aí o ator vai, não sei aonde, aí vai numa festa para ver como é que as pessoas se comportam. Nada disso. Nada. Eu acho isso tudo... Eu acho assim, eu acho que eu não acredito em nada disso. Não acredito em nada disso. Eu acho isso uma insegurança nossa de querer acertar, entendeu? Como eu vou sempre errar, eu prefiro não entrar em camisa de força. Está compreendendo? Então, eu fui conhecer o produtor, fiquei 4 dias em Budapeste para conhecer o produtor, fui na produtora, tal, não sei o quê, blá, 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 e vi Budapeste na minha frente. Voltei lá para fazer teste com o ator, para escolher o elenco da Hungria, tá certo? E voltei lá na terceira vez para ver as locações. Aí o Lula já foi comigo e o diretor de arte e tal para ver as locações. A quarta vez que eu fui foi para filmar. E filmei dessa forma. A gente filmou 2 semanas no Rio de Janeiro e 4 semanas em Budapeste. De filmagem, em Budapeste foram 5 semanas, sendo 4 de filmagem. A última viagem de filmagem foram 5 semanas, que a gente fechou as locações e começou a filmar. E aí filmamos 4 semanas. Literalmente 4 semanas lá e 2 semanas aqui. Então, a imersão é uma imersão, se ele pode chamar, mas não houve essa coisa assim de como lavoura, que a gente... Até eu fui, fiquei um mês antes de começar o filme, trancado dentro de uma fazenda. Mas eu não sei, eu me atrevo...
me atrevo a dizer também que o Budapeste, o cara é um estrangeiro, né? Ele está ali, faz parte o fato de ele não ser dali. Exatamente. Então, como você falou, você queria que ele descobrisse. Né? Então, seria até um contrassenso quase ele ter essa preparação de entrar, ter uma familiarização antes, uma vez que ele justamente tem toda essa a reação nova dele com o que está acontecendo, né? Eu acho. Gente, a gente só tem a agradecer, porque a gente até extrapolou o tempo do Estação. O Estação ficou me mandando mensagem aqui, que está amando, que está incrível, mas também para não abusar dos nossos convidados, que a gente só tem a agradecer. E é toda a participação, todos os ensinamentos. Vocês são dois mestres do assunto, que a gente só tem a agradecer por esse compartilhamento. E também queria agradecer ao Fabrício, sempre, pela parceria. Gente, vocês, literalmente, a gente não tem palavras para descrever ou para agradecer. Despedidas, considerações finais, para poder falar aqui para o pessoal que acompanhou até o fim, que todo mundo assíduo, muito, muito pegado em cada palavra que era dita. Então, só tenho que também agradecer ao público. Mandar beijo para vocês, para esse momento de quarentena, né? Virtualmente, para a família toda. Valtinho, Lula, que prazer ter um com o outro. Como é que foi essa emoção, né? Mas... na verdade, eu que agradeço. Meu pai falou hoje, não sabia ainda, então... E a gente que acaba um pouco faltando algumas épocas da nossa vida, das nossas experiências pelos filmes que a gente estava fazendo. Tinha muito tempo que eu não vejo Budapeste, tinha muito tempo que eu não vejo, agora eu vou ter que rever. Mas eu que agradeço, na verdade, de poder de hoje ter visto aqui, falado, revisitado esse filme, ainda mais com meu pai aqui também. Queria ter participado do Amigo Despedaçado, fiquei aqui, vou dizer, queria ter visto, e do Lavoura, enfim, você fica querendo fazer dos outros também. Então eu que agradeço aí, beijo. Não, eu queria agradecer a Lilian, que foi legal pra caramba, insistir de horário, né, para fazer, eu vou no Rio e volto para cá, né, para o sítio, fico pouco tempo no Rio, e eu também eu me lembrei de chamar o Lula, primeiro porque ajuda você lembrar das coisas do filme que você fez há 10 anos, e depois é mais um para falar, e eu tive a oportunidade de vê-lo pelo eu não vejo meu filho mais, né? Ninguém vê mais ninguém, não, é um horror. E agradecer vocês dois, Fabrício e Filipe, eu acho bacana e acho que vocês têm um papel, né, nessa pandemia, que eu chamo de pandemônia, tem um papel muito importante, porque, de repente, vocês estão desenvolvendo um trabalho, essa coisa online, né, que se a gente não tivesse o problema... do coronavírus, a gente provavelmente não teria esses encontros que a gente está tendo em diversas áreas, não é só na área do cinema, em todas as áreas, com intensidade danada. Então, as pessoas estão tendo a oportunidade de trabalhar, de pensar, de participar de coisas como essas aqui, que está sendo muito... está ajudando a enfrentar esse governo fascista e, ao mesmo tempo, enfrentar a situação que nós estamos vivendo da saúde mundial, né? Então, eu só tenho a agradecer a vocês, ao Estação, dar os parabéns mais uma vez ao Estação, agradecer a vocês todos, ao meu filho, que topou, que eu achei ele hoje em casa. Você vai viajar amanhã, né? Por isso que eu achei ele em casa também, porque ele deve continuar trabalhando, pô. Enfim. Obrigado, Fabrício. Obrigado, Felipe. Parabéns ao Estação. Eu não sabia que o Estação estava comemorando. Para mim é uma, cara, é uma honra. Eu sou morador de Laranjeiras, 43 anos, e
sinônimo para mim de ir para o cinema e ver bom filme é no Estação. É uma honra para mim ter a oportunidade de estar fazendo alguma coisa que tenha alguma coisa a ver com isso, porque é sinal que deu para, enfim, fazer alguma coisa útil. Valeu, gente. Obrigado. Eu queria agradecer a todo mundo, eu queria agradecer a vocês, uma honra estar conversando com vocês. Queria agradecer ao Estação também, dar os parabéns ao Estação, esses 25 anos. Filipe, muito obrigado mesmo. Quero agradecer a todo mundo que está acompanhando a gente até agora. Eu queria contar só uma historinha antes de terminar. É uma curiosidade com o Valtinho. Valtinho, em 2009, quando eu estava lançando o Vertente Cinema, eu estava no Odeon e a primeira pessoa que eu entrevistei para o site foi o Valtinho. E eu cheguei nele e eu falei, Valtinho, é todo tímido, nervoso. Falei assim, você pode falar um pouco? Ele, claro, tal. E ainda me... Ele ainda me ensinou a usar. Não, peraí, fica desse lado, essa câmera, com essa luz. Então, ele foi me dirigindo ali a entrevista. E aí, dali, a gente tem até uma foto, que é com uma... Quando eu entreguei para ele, onde estaria a entrevista. E aí, a foto, ela acabou criando um efeito psicodélico. Depois eu vou te mandar, Valtinho. E aí, acabou naquela hora, eu falei... Aí, quando eu olhei, eu falei, nossa, estragou tudo. Quando eu olhei a foto, eu falei, cara, é genial, porque era uma luz de cores, de sombras, de tudo, de brilho, ao mesmo tempo, assim. E aí o Valtinho foi o primeirão do Vertentes. Então, eu só tenho que te agradecer, Valtinho. Agradeço eu, cara. Estamos aqui juntos, falando de cinema, que é a nossa... A gente extrapolou o tempo, foi, Filipe? Não se preocupa, gente. Vocês podem tudo, não se preocupem. A gente só tem a agradecer. Não se preocupem. Agora, só lembrando... Lembrando ao público. Você tem um argumento. É que, como eu não fiz o abril, aí eu vou valer por dois agora, entendeu? Só lembrando ao público, todas as lives sempre ficam gravadas, só o debate, não os filmes. É só encontrar no Estação, no YouTube do Estação, então não se preocupem, vai continuar aqui acessada para todo mundo. É só você se inscrever no canal e clicar no sininho para receber a notificação. Eu sou obrigado a dizer esse texto. E no mês de novembro, agora que vai virar, a gente está recebendo a curadoria convidada do Clementino Júnior. Já já vão ser anunciados os filmes, que vão ser filmes incríveis para o mês da consciência negra, que vão ser filmes dirigidos por grandes cineastas do Nordeste, com uma grande representatividade, e a gente vai poder abordar inúmeras outras narrativas e vários convidados especiais. Então, a gente só tem a agradecer. E uma dica, já que o Lula falou de Laranjeiras, a K-Vídeo, grande baluarte do cinema, de locadora ainda existente, está com um centro cultural em Laranjeiras, com muitos mais filmes. E vale a dica que o Valtinho falou, o Bellatar não tinha toda a coleção dele lançada em DVD aqui no Brasil. O Cavi tem na K-Vídeo. São filmes originais, ele tem a coleção completa, lançada em Portugal. Então ela tem legenda de português de Portugal. Mas rodam no DVD brasileiro. Então vale a dica, quem quiser ver toda a filmografia do Bellatar, tem todinha na K-Vídeo, no português de Portugal, e roda no DVD brasileiro. Então... O Satantango é imperdível. Então, o Harmonious Grandmaster também. Nossa. E o Cavalo de Turim, o mais recente, todos são imperdíveis, gente. Uma dica para a próxima live, falar sobre Bellatar e chamar o Valtinho e o Lula de novo. Próxima live é em dezembro, porque mês de novembro é todo da consciência negra, vamos lembrar que também tem muita... Está anotado, está anotadíssimo debater Bellatar. Obrigado, gente. Gente, um beijo para você, tchau, tchau. E viva o cinema, viva a Estação. Viva a Estação, estamos aí. Valeu, gente, boa noite. Boa noite.